Acreditamos que podemos mudar o mundo se tivermos o poder da educação e da ciência. Um ecossistema que existe para transformar e ser o melhor em todos os formatos. E quando surgem novas perguntas, juntos encontraremos novas respostas. Processo seletivo Unifacisa 2021. Seja você a resposta para o mundo. Agora também semipresencial. Cuba é uma metodologia em que o estudante é protagonista no seu processo de aprendizagem. Através de experiências interdisciplinares nas áreas de linguagens, matemática, ciências e tecnologias, o estudante utilizará a criatividade e colaboração para solucionar problemas. Além das áreas curriculares, as experiências perpassam também temas transversais como sustentabilidade, inclusão, educação socioemocional, robótica, engenharia e muito mais. Cada turma do ensino fundamental desenvolverá oito experiências em um espaço próprio para metodologias ativas. Cada aluno, no início do ano, receberá um caderno da imaginação, com o itinerário de todas as experiências que serão desenvolvidas, bem como um kit com todos os materiais que serão utilizados. O Cubo, mais do que um projeto na área de cultura maker, a cultura do fazer, é uma metodologia contextualizada no currículo e no dia a dia do aluno. No Cubo e no Ablis, aprender é uma grande experiência. Boa noite a todos vocês que estão nos acompanhando nessas duas semanas, nesses aulões preparatórios para o Enem, com os grandes parceiros nossos aqui da Unifacis. Então, sejam bem-vindos. Isso foi uma parceria onde a gente fez esses aulões realizados com o Nave Curso, com a Prova Médica, com o Abilis, E muita coisa ainda vem por aí nessa reta final do, da preparação para o Enem. E, além desses aulões, a gente quer convidar vocês a fazerem o nosso simulado online. Nos dias 5 e 6, a gente está promovendo esse, esse simulado online, né? totalmente gratuito. Você pode se inscrever através de unifacisa.edu.br e clica lá no, no linkzinho que te leva diretamente a fazer a inscrição no simulado. No dia 5 de, de dezembro, que é no sábado à tarde, a partir das 14 horas, nós teremos as provas de linguagens, códigos e suas tecnologias, mais a redação. E no domingo ciências, natureza e suas tecnologias. Então, se você quer saber como anda a preparação, como é que anda o teu desempenho, faz esse simulado e vai receber é, o feedback através desse desse resultado, tá certo? E a gente diz o seguinte, que para quem vai fazer esse simulado, é, ele vai servir como processo seletivo para a Unifacisa, utilizando-se da mesma nota de corte do Enem, ou seja, 350 pontos para aprovação, conforme a edital edital 090/2020. Além disso, os aprovados que se matricularem terão descontos através da política do desconto do Enem. Isso não vale para o curso de medicina, tá certo? Para o curso de medicina, as inscrições vão até o dia, até o dia 4, na próxima sexta-feira, e a prova será realizada no dia 13, aqui apenas em Campina Grande. Todos, todas as provas serão realizadas aqui no campo João Fascisa em Campina Grande, tá certo? Então fica ligado aí nas nossas redes sociais, que aí tem mais detalhes sobre. O simulado, se inscreve e vem fazer com a gente. E para começar esse aulão, né, a gente está aqui com o pessoal do Ablis hoje, né, um, um, um trio pesadíssimo de, de, que está aí na preparação para o Enem. Então a gente vai ter as aulas de Biologia, Física e Química. O professor Max Galvão, é Edmundo Dantas e Yuri Silva. Eu acredito que a gente começa com Max. Boa noite, Max. Boa noite. Boa noite a todos, sejam bem-vindos, parceria sempre amarrada e de sucesso. Facisa e habilis. em busca do sucesso de sua prova no Enem, que por sinal é mês que vem. Porque hoje é 1 de dezembro e, inaugurando essa bateria de aulas de natureza, hoje à noite, questão número 1 que trata sobre botânica. Que quando o candidato escuta essa palavra, se arrepia todo. Porque botânica sempre foi o um caos. Professor, eu vou saber de briófita, musgo, angiosperma, quando na minha vida? Se eu vou ser um advogado, se eu vou ser um engenheiro, para que eu vou ter que saber sobre botânica? Para agora. Você só vai conseguir entrar na faculdade, só vai conseguir entrar na facisa, mediante os conhecimentos de botânica, para usar agora. Questão número um fala sobre plantas, e diz assim: uma planta submetida. A iluminação unilateral crescerá em direção à fonte de luz, como mostrado no esquema. Então tem ali uma plantinha, olha bem para lá, e tem uma lanterna acesa, uma luminária apontando para a planta. E aí se você fizer essa experiência, você vai notar que com o tempo a planta que está ereta, ela começa a se envergar em busca da luz. Parece até que planta pensa. Porque de fato é bom para a planta ter luz perto dela, por causa do que todo mundo sabe, que é a fotossíntese. Aí a gente fica surpreso quando cultiva uma planta perto da janela da casa e vê que na proporção que a planta vai crescendo, ela vai se envergando em busca da luz. O que justifica isso? Acho que talvez seja essa a pergunta que o Enem queira saber de vocês no mês que vem. Como é que pode uma planta estar exposta. Uma lanterna acesa em alguns dias e ela começar a se empenar buscando a luz. Você que estudou sabe que esse fenômeno existe e tem nome. Chama de tropismo. O tropismo é um movimento orientado da planta. E como o causador desse movimento da planta é a lanterna acesa, é a luz, eu chamo esse fenômeno, essa magia, de fototropismo. E como a planta ela se envergou. Buscando a lâmpada acesa, eu chamo de fototropismo positivo, porque existem casos da raiz, por exemplo, que é inimiga à raiz da lâmpada. Se você mantiver uma planta em contato com a luz acesa, a raiz dela em contato com a luz acesa, a raiz vai fugir da luz. Por isso que raiz tem fototropismo negativo. Então veja bem, se você arrancar essa planta do chão, imagine, arrancou. Aí você bota a lanterna acesa jogando para o caule, e imagine agora outra lanterna dessa jogando na raiz. Sabe o que tu ia ver? Que o caule se empenha para a luz e a raiz foge da lâmpada. É uma experiência linda. Você pendura a planta por três semanas, joga a luz de lado dela. O caule busca a luz e a raiz foge da luz. O caule, portanto, tem fototropismo positivo. Porque se empena para a luz e a raiz tem fototropismo negativo, porque foge da luz acesa. Pergunta a você, o que faz uma planta se empenar? O que faz uma planta ficar assim torta? Se fosse um animal, a razão seria músculo, porque são os músculos que fazem a gente se movimentar, mas a planta não tem músculo. Tu sabe aí de casa dizer o que justifica uma planta se empenar? O que faz um girassol girar? Tu não sabe não, né? Vem para oh, o O que justifica uma planta se empenar é um hormônio. Na verdade, o que faz uma planta se, se, se empenar é porque a lateral dela, que tem células, a lateral, as células de um, de um lateral vão crescer mais de um lado do que do outro. Então, imagine que eu seja uma planta e aqui tem células na minha barriga. Se essas células daqui crescerem mais do que essas, automaticamente eu me envergo para o outro lado oposto. Para as células que não cresceram. Então, a explicação que justifica uma planta se empenar não é músculo. É o crescimento desigual de células de lados opostos. E o que estimula isso é um hormônio poderoso, famoso, que cai em Enem, chamado... Tu sabe? Essa foi a pergunta que eu fiz agora? Como chama o hormônio da planta que faz ela ficar torta? Tu sabe aí de casa? Auxina. com X. É o hormônio poderoso e famoso, em Enem, que faz a planta se empenar. Tudo isso é a pergunta de prova de Enem. É importante também decorar uma coisa para a prova mês que vem. Que a auxina é medrosa de luz. A auxina, ela quando você joga a luz nela, ela foge para as trevas. Ela, ela, é um hormônio que odeia a luz acesa. É um hormônio que migra para o lado escuro. Então pensa, se eu jogar a luz desse lado, que é o lado 2, interprete, viu, em casa. Lado 1... Um, é o lado das trevas, o lado escuro. O lado 2 está perto da luz. Então, se eu acender essa luz, a auxina ela foge para as trevas. Aí quando esse hormônio for para lá, ele vai estimular o crescimento das células desse lado escuro, fazendo com que a planta se empene para o lado iluminado. Então você aí em casa faça esforço, já falei muito, e procure um gabarito que se pareça com o que eu expliquei. Pode procurar a letra BCDE que pareça com o que eu expliquei. É como se fosse assim, ó. Isso aqui fosse uma, essa planta. A essa aguinha que está aqui fosse o hormônio. Aí imagine que eu pegue e acenda uma lâmpada desse lado. Aí você tem que imaginar a cena aí de casa que essa água vai migrar para as trevas. Aí você não vê não acontecer, porque obviamente. Isso acontece a nível microscópico. Mas é exatamente isso que acontece quando você joga luz num lado 2, ali. A agunha do tronco, que é o hormônio, migra para o lado escuro e isso faz com que as células desse lado cresçam mais que essa. Aí a planta faz isso: ó, sem pena para a lanterna. O gabarito, deixa eu ver a letra E, só para matar a curiosidade. Letra E: sim, cadê o comando da pergunta? Eu vou ler do começo. Uma planta submetida à iluminação unilateral crescerá em direção à fonte de luz, como mostrado no esquema. A pergunta é agora. Isso ocorre devido a quê? A migração de auxina para a BCDE. Vamos lá? A auxina vai para que lado? Um ou dois? Ali. Se eu jogar a lanterna acesa aqui, o hormônio vai para que lado? Para o dois ou para o um? Pelo que eu expliquei. Para o 1. Então não é letra B, nem C, nem D. O é A ou é E. Então vai para a região 1. Letra E. O que provoca maior elongação das células desse lado. Aí a planta se empena. Letra E. É, não sei o que é elongação. Paciência, vai estudar. Elongação quer dizer esticar, né? Aumentar o tamanho. Gabarito da questão, você de casa acompanha. Letra E. 2. Um agricultor verificou que alternando plantações de milho, isso é ecologia, viu? isso cai muito em Enem, com plantações de feijão, leguminosas, obtinha maior produção por safra do milharal. A explicação admissível para o que ocorreu é que, Enem é massa porque ele joga o comando da pergunta, tem que buscar um gabarito que tenha fluência do comando, né? Ele quer saber por que, se um agricultor, você é um, um agricultor, aí você tem uma fazenda, sei quantos hectares, pode de rico, aí você quer otimizar milho, você vai, vai plantar milho e quer que na sua fazenda dê muito milho. Pelo que eu li, ele está dizendo que vale a pena alternar com feijão. Pelo que eu li, e está certo. Você que é agricultor poderoso, para ganhar mais dinheiro vendendo milho, você. Tem que dar um tempo. Suspendendo a plantação de milho e plantando no terreno feijão. Aí na outra safra, tu suspende o milho e volta a plantar. Tu suspende o feijão e volta a plantar milho. Aí na outra safra, tu suspende o milho e planta feijão. Aí na próxima suspende o feijão e planta milho. Quer dizer, pelo que eu li e você estudou em 2020. Acabando o ano, graças a Deus. Você estudou, sabe que isso existe. Você é agricultor, quer que, que, que ganhar dinheiro, você tem que passar um tempão. Não é plantando um tipo de planta, não, senão se lasca. Tem que fazer essa alternância de cultura. E aí, como você estudou esse assunto, poxa, qual, o que justifica você ir de casa? O que é que, essa é a pergunta, o que é que justifica o agricultor para ganhar dinheiro, para fazer sua produção render? Fazer uma alternância de cultivo. Por que não você, agricultor que planta milho, não pode plantar milho a vida toda num terreno? Por que tem que ser hora com milho, hora com feijão, hora com milho, hora com leguminosa? Por que isso? E aí, tu sabe explicar a razão que justifica você tem que fazer isso e não plantar constantemente uma planta? Por que tem que trocar? Uma safra, feijão, a outra, milho, a outra, feijão, depois troca. Isso aqui é um terreno. Ah, eu quero plantar só milho. Vamos lascar. Tem que plantar milho, próxima safra. Troca, bota feijão. No outro, no outro ano, tira o feijão, bota milho. No outro ano, tira o milho, bota o feijão. Para que essa frescura? Porque não planta logo tudo de um jeito só. Por causa dessa explicação aqui. Ó. Seguinte. Feijão é uma leguminosa. E o que é que isso tem a ver? Leguminosa é uma planta que com evolução, fez amizade colorida com bactéria na raiz dela. Então esses pontinhos, que estão aqui em azul, representam nódulos de bactérias Rhizobium, que é o gênero dessas bactérias. Elas vivem grudadas nessas raízes, namorando as raízes do pé de feijão. Aí eu pergunto a tu, quem sabe o que é que eles trocam de ajuda? O que é que um dá de bom para o outro? É assim... Essas bactérias têm a capacidade de pegar o nitrogênio da atmosfera, pegar o nitrogênio, que é um gás, da atmosfera, N2. Essas bactérias, aqui em azul, roubam o nitrogênio do ar e fornecem de brinde para a planta. Aí a planta tem que pagar o troco, porque esse foi um favor. E a esmola que vai ser dada como retribuição da planta feijão para as bactérias é chocolate. É, é doce porque a planta não faz fotossíntese aí produz o que açúcar que dá para a bactéria comer esses dois ficaram tão mal acostumados com essa, com essa troca tão assim amiguinhos que se você inventar de matar esses bichos azul tirando das raízes do feijão essas bolotas o bicho morre na hora a planta é, é, sucumbe porque ela está mal acostumada de ter impregnando suas raízes bactérias fixadoras de n2. Que vai ser fornecido o N2 para o feijão e em retribuição o feijão vai e dá de irmola açúcar. Essa relação é tão assim estreita, tão colorida que tem até nome. É canibalismo ou é mutualismo? Não é nenhuma vez. Como é que eu chamo essa relação de amizade tão íntima de dois seres trocando ajudinha entre si? Mutualismo é uma relação de harmonia que se tu separar o casal morre. Beleza? Agora, o milho não tem esse privilégio. O milho, o milharal, é uma planta que vive no chão e que na raiz não tem essas bolotas. Aí o único jeito que tem é o milho ficar roubando do terreno NO3-, que tem nome em química, isso é natureza, tem que saber química, é nitrato. Aí essa planta, milho, chupa do solo o nitrato para ela. Aí se você ficar plantando muito tempo milho, num terreno, você aí, rico, agricultor, vai ter uma hora que o milho vai chupar tanto nitrato do, do terreno que ele vai ficar pobre. Aí o que tem que fazer? Tu tem que plantar milho uma época do ano, depois tu para de plantar milho, e no mesmo terreno, tu, por favor, plante feijão. Porque o feijão não chupa do terreno o adubo, o nitrato. Porque o feijão é uma planta privilegiada, porque é uma leguminosa, de ter esses bichos na raiz, fazendo com que ela seja meio que autônoma, independente do terreno onde viva. Isso é bom porque quando você estiver plantando feijão, o terreno vai se recuperando em adubo que foi chupado pelo milho enquanto ele estava lá. Entendeu? Eu vou tentar resumir certa é explicação, porque disso aí tu já sabe. Você que estudou no Hábilis sabe disso aí. O resto eu não garanto, mas aqui você domina esse assunto. Como é que se explica um agricultor pobre rico ficar mais rico ainda, Plantando e alternando milho com feijão. É porque quando planta feijão, que é uma planta automática, porque tem bactérias, isso dá tempo ao terreno se recuperar em adubo, para quando for plantar milho, já ter o terreno todo de novo adubado em nitrato. Porque se ficar insistindo em plantar milho, vai ter uma hora que não vai ter mais adubo, não, no terreno. Aí essa alternância é boa por isso. E o gabarito da questão que eu estou lendo. Um agricultor verificou que alternando plantações de milho com plantações de pé de feijão, obtinha maior produção por safra do milho. A explicação admissível para o que ocorreu é que... Letra E. Existem bactérias fixadoras de nitrogênio do ar que se associam às raízes do milho e do feijão. Deixa eu ver que se associam às raízes do, letra E, feijoeiro. E isso determina o enriquecimento do solo em, deixa eu afilar, em, letra E, em que? Nitratos. Para quem chupar depois, o milho. Pronto, isso tu vê no abre bem direitinho, certo? Não Com <risos> certeza. <risos> letra E. Um foi letra qual? É, dois, é, três, deixa eu ver. Os vagalumes, machos e fêmeas, emitem sinais luminosos para se atraírem para o acasalamento. Traduzindo, certo? O vagalume fica piscando, aí o pisca-pisca da, da bundinha do vagalume é um cortejo. O macho fica piscando o bumbum dele para seduzir a, a vagaluma, para ela ficar seduzida. Aí diz assim: que o macho reconhece a fêmea de sua espécie e é atraído por ela vai ao seu encontro, quer dizer que a fêmea fica piscando, o macho vê o bumbum da fêmea piscando e se sente atraído pela, pelo pisca-pisca da bundinha da vagaluma. Porém, existe um tipo de vagalume, o foturis, cuja fêmea, repare, engana e atrai os machos de outro tipo, fotinos. Então, a fêmea do foturis, engana o macho de outra espécie, Fotinus. A fêmea do Foturis pisca, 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 para atrair um macho vagalume de outra espécie, que não é a espécie da fêmea, Foturis, é a espécie Fotinus, fingindo ser do mesmo gênero. Quando o macho, coitado, iludido, Fotinus, se aproxima da fêmea Foturis, muito maior que ele, que a, a Foturis é uma mulher bem grande, ele é atacado e comido por ela. A mulher vai comer o homem. Literalmente. Tem noção que vagaluma safada, ela é grande, a fêmea, a vagaluma, e ela começa a piscar a bunda dela. Aí esse pisca-pisca do bumbum da vagaluma atrai um vagalume de outra espécie. Aí quando esse abestalhado se seduz pela bunda da fêmea, que está piscando de um jeito que o atraiu, ela vai surpresa, abestalhado, e mata o macho e come ele. Isso é sacanagem, lógico, e tem nome. A pergunta é essa aqui: a relação descrita no texto entre a fêmea do fotures, que é uma, uma fêmea, uma mulher bem grande, e o um macho de outro tipo, fotinus, é um exemplo de qual gabarito? Pronto, aí na é molesto. Como é que eu chamo a letra, o gabarito em que um come outro de outra espécie para devorar? Predador. A relação que você chama no ENEM, em que uma espécie pega outra, ataca, mata, devora e come para comer mesmo para se alimentar de outra espécie, é predador. Letra? Letra B. Predatismo. Agora imagine só, pessoa na cordilheira dos Andes, há muito tempo teve um acidente de avião, caiu na neve, passaram um tempão sem resgate, não tem que comer, aí alguns realmente morreram, aí o povo com fome comeu o ser humano, um ser humano comeu outro. Para se alimentar. Isso é o que? Canibalismo. Então, qual é a, a semelhança entre um canibal e um predador? Os dois comem, os dois matam, os dois se alimentam de um ser vivo. A diferença é porque a vítima de um canibal é da mesma espécie e a vítima de um predador é de outra espécie. Então, você que leu ó, o texto, que tem que ler, não é nem? Né? Tem que interpretar. Não souber ler. Leia e vai ver no texto, que você é inteligente aí de casa. Você vai ver que a fêmea de uma espécie está dizendo aí, ó, de outro gênero. O macho é de outro gênero. E se são de gêneros diferentes, são de espécies diferentes. Aí tu não vai marcar canibal, nem a pau. Falar nisso, comensalismo é uma relação em que um indivíduo pega carona em outro. Feito acontece com o um tubarão, que quando. A barriguinha do tubarão, às vezes tem uns peixinhos que pegam carona. Comensalismo. Inquilinismo acontece com uma relação que acontece com o peixe agulha, conhece peixe agulha, que é gostoso, que entra, entra no pepino do mar para se esconder. Co cooperação é sinônimo de comensalismo. Predatismo, desculpe, cooperação não é sinônimo, cooperação é o mesmo que mutualismo. A diferença é que cooperação, você quando separa o casal, eles vivem. E mutualismo, separou o casamento, eles morrem. Se você namorar alguém, você ali está sendo uma proto-cooperação, porque se um dia você acabar o namoro, você continua vivo. A não ser, se morresse da dependência, seria um mutualismo. Mutualismo, então, se eu pudesse riscar aqui, mas não vou riscar, há uma relação de mutualismo com qual desses? Com esse, ó. Esses dois aqui, cuidado do Enem, são muito parecidos, porque nos dois, casais se juntam e trocam a ajuda. A diferença desse aqui para esse aqui é porque um dos dois, se separar, ele morre. Quem é? Mutualismo. Letra certa, dele dado, Questão 4. Fui. Após a conclusão do biocrucigrama seguinte, será obtida na vertical indicada uma palavra-chave para a resolução final da questão. Assinale a alternativa que corresponde. Assinale a alternativa. Que corresponde. Aqui. A uma descrição correta desta palavra. Deixa eu ver se eu entendi a questão. É uma palavra cruzada, já sei. Cadê? Ali, no começo. Ó. Será obtida na vertical. Vertical, né? Assim? Na vertical vai surgir uma palavra para a resolução final do exercício. Ah, entendi. Aqui tem seis pistas. Aí você vai dizer o que vai bater a charada do que são as seis pistas. E quando você preencher tudo, as seis pistas vai surgir uma surpresa, uma palavra na vertical, que tu vai marcar o gabarito do que significa a palavra que vai surgir. Ah, calma, Leste, entendi. Aí tem seis pistas, tu vai ter que matar as charadas de seis pistas, e quando você preencher quais são as seis pistas, vai surgir uma surpresinha, uma palavra no meio, e o gabarito vai ser você marcar o significado da palavra que vai surgir, Quanto souber as seis pistas. Acabou. Vamos lá. Pista número um. Molécula que implica nos movimentos. Como é o nome da molécula que movimenta? Tu conhece, você de casa conhece algum nome de uma molécula? Diga uma molécula aí de casa, diga aí. Água. Qual é a molécula? H2O. Beleza. Diga uma molécula que se mexa, porque a água não se mexe. Em química, diga alguma molécula que se mexa. Feito uma magia, a molécula se tremendo. Eu vou dizer, só tem duas. Actina e miosina. São as duas moléculas que tem na galáxia, que se mexem. Hein? Actina e miosina. Cabe qual ali? Deixa eu ver. Actina. Não. Número um. mi o mi m i o c s i z -I n a Pronto. Então já sei que a um é miosina. A palavra que vai aparecer como surpresa começa com que letra? A palavra que vai aparecer como surpresa começa com que letra? O. Em biologia, você que estuda, poucas palavras começam com O. Tu conhece alguma palavra que começa com O? Que às vezes a pessoa fala assim, ah, vou deitar a minha cabeça no livro e aprender por osmose. É a palavra que vai aparecer é osmose. Aí o gabarito vai ser o significado de osmose. Ah, deixei a escapar, mas, vamos, mas vamos, ver, vamos ver se é osmose mesmo? Dois. Pentose do RNA. É ribose. R-I-B-O-S-E. Ribose. Três. Base pirimídica do DNA. Timina. T-I-M-I-N-A. Ok. Quatro composto resultante da combinação de uma base orgânica nitrogenada com uma pentose e uma molécula de ácido fosfórico. Isso é um nucleotídeo. É o 4 tem que caber aí. 4 N U C L E, nucleo, O é no meio. T I D -E O, nucleotídeo. OK. 5. Síntese do RNA mensageiro. Transcrição. Cinco, T -R -A -N -S, T-R-A-N-S, transcrição, C-R-I, cedilha A, ó tio, pronto. Deu certo. E a sexta pista, acontecimento que se observa com a célula presente no meio hipotônico. Se eu pegar uma célula e colocar num copo, num copo hipotônico, vai entrar água e ela vai ficar cheia. Cheia em biologia é turgência. Ei, o que é Turgência. É quando uma célula incha de tanto beber água, tem que caber ali no seis. Que palavra? Turgência. Como é o nome? T-U. Aqui, ó. T-U-R-G. Turgência. T-U-R-G-E-N-C-I-A. Turgência. Realmente a surpresa é a osmose. Ei, você de casa, define a osmose? O que é a osmose? É a passagem de água do meio menos concentrado para o mais concentrado. É a letra B? É? Deixa eu ver. Passagem de moléculas de água do meio menos concentrado, que é o hipotônico, para o meio mais poderoso, mais concentrado, hipertônico. Pronto. Essa questão, na verdade, queria saber que você sabia quantas coisas de biologia. Quantas informações essa questão queria saber se você sabia? Seis ou sete? Sete. Seis pistas. E o significado da surpresa que apareceu? Osmose. Sete informações numa pergunta. E a questão 5 ela fala sobre animais. Você que está em casa assistindo as aulas, me diga uma coisa. Tu sabe dizer o que é cada bicho aí? Cadê os bichos? A questão 5. Aí. É bicho de demais. O primeiro é o rinoceronte ali em cima. Todo mundo sabe o que é. Aí um tucano. Ali um camaleão, um sapo. Isso aqui é um tubarão. Agora, duvido saber o que é isso. Duvido saber que animal é esse e que animal é esse. Duvido, duvido. Fala o seguinte, tudinho é o quê? Cordado. É peso. Animal, gente, tem... tem que animal? Tem água-viva, você conhece água-viva, caravela, tem é, minhoca, tem elefante, tem barata, borboleta. Tem o ouriço do mar. O reino animal é tão diversificado que o sol que está aqui é só uma categoria, que eu chamo de cordados. Filo dos cordados. Cordados. Olha aqui o nome. Olha aqui o nome que eu disse. Cordados. Nem moral, olha é o nome. Ó. Cordados. O animal que pertence a esse grupinho tem que ter notocorda e tubo nervoso dorsal. É a condição. Uma água-viva, por exemplo, ela não pertence a esse grupinho, não. Não pertence, porque água-viva não tem nem esta informação, nem esta. Só quem tem isso aqui são os cordados. Mas quem são os cordados? Mamíferos, rinoceronte, um tucano, que é uma ave, um camaleão, um sapo: um tubarão, né, um salmão. Mas acontece que não só são esses, não, viu, doido? Que são cordados. A conversa é assim. Os cordados se dividem em dois grandes grupos. Um grupo que não tem esqueleto, que eu chamo até assim o nome, ó, protocordados, que são cordados primitivos, que não tem coluna vertebral, que tem como exemplo dois grupos, que são os urocordados e os cefalocordados, sendo urocordados, um exemplo, esse aqui, é, assídias, e os cefalocordados, como exemplo, vou dar um, que só tem um mesmo, que é o anfioxo. Vocês estão, vocês estão meio aperreados em casa. É nome ruim demais. Mas tem que saber, o Enem cobra, poxa. Aí esses dois daqui, o anfioxo e as assírias, eles não têm isso aqui nas costas, coluna, espinha. Os cordados que têm caveira, que tem espinha nas costas, e têm cabeça, e têm crânio, eles são chamados assim eu cordados. Eu significa verdadeiro. E aí eles se dividem por sua vez em moral em duas categorias diferentes. A categoria que tem queixo e a categoria que não tem queixo. A categoria que não tem queixo eu chamo de assim agnata. Gnata quer dizer queixo, mandíbula e a quer dizer negação. E o grupinho que tem queixo mandíbula se chama de grupo dos gnat tos, tomates. E olha mesmo, um exemplo de agnata são os cyclostomos que tem a boca redonda e que são representados pela lampreia. E o grupo que tem queixo, que tem mandíbula, são esses cinco que eu vou marcar aqui, olha. Peixes, anfíbios, répteis, aves e mamíferos. Poxa, eu não vou apagar, vou deixar aqui. É um esquema que vale a pena copiar. Que ele faz um resumo dos cordados, que o povo tem manido decorar, que os únicos exemplos de cordados são mamíferos, aves, não. É toda essa galera que está aqui. E aí, lá na questão, use, leia lá a quinta, a árvore filogenética abaixo, que representa uma hipótese sobre como se deu a evolução dos cordados. A numeração de 1 a 4, olha que 1. Um. 1 a 4 representa características derivadas ao longo da história evolutiva desse grupo de animais, de acordo com. de modo que o número 1, 2, 3, 4, 5. Eita, é terrível essa questão, porque tem que testar de uma por uma. Letra A. Número 1 representa o queixo. Ah, faltou dizer uma coisa a vocês, naquela hora que eu desafiei. Vocês sabem o que é esse bicho? O que é esse bicho horrível? E o que é aquilo ali? Ó, esse aqui é agnato. Onde é que tem no meu quadro essa palavra agnato? Aqui, ó. Agnato tá aqui. Então aquele bicho ali é a lampreia. Esse bicho horroroso aqui parece uma cobra elétrica. É a, é a lampreia. Esse aqui, uro acordado, é que bicho ali? Assidia. Esse bicho aqui parece uma, uma lança. Você falou cordado? É isso aqui, ó. É o anfiúx. Aí ele diz letra A. Um representa o queixo. Cara, se tu disser que o gabarito é letra A, tu vai admitir que se um tá certo, tu vai ter que admitir que todo mundo depois de um tem queixo. E queixo surge. Cadê queixo? A partir de peixe. Entendeu? Você que está em casa assistindo, atento à aula. Para a letra A estar tá certa, ao invés de 1, tem que ser que número? 2. Letra B. 2 representa o surgimento do tubo nervoso dorsal. Onde é que tem tubo nervoso dorsal aqui na minha aula? Aqui, olha. Tubo nervoso dorsal. Sabe quem tem isso? Todo mundo. Então, o tubo nervoso dorsal é para ser que número? 1. Letra C. 3 representa o surgimento dos tetrápodes. O que é tetra? Quatro. O que é podes? Patas? Então, o três é o um grupo de cordados que passaram a ter quatro pernas. Eu concordo. É a letra C. Porque todo mundo, depois de três passou a ter quatro patas. Quem tem quatro patas? Anfíbios, répteis, aves e nós, mamíferos. Agora, por que você aí de casa a letra D está errada? Diz assim: Quatro representa pulmão. Se você disser que quatro tem pulmão, só vai ter pulmão todo mundo depois de quatro. Só que o sapo, não sei se você sabia disso, tem pulmão. O sapo tem respiração de pele, que é a cutânea, e pulmonar também. Por isso letra D está errada. E letra E diz que 5 representa crânio. Se você disser que a letra E está certa, só quem vai ter crânio é rinoceronte, é mamífero. E você que está tendo a aula, vem aí de casa, quando eu coloquei aqui no quadro cabeça, crânio, quem tem crânio não é só rinoceronte, não. Quem tem crânio é esse, todo mundo aqui, ó. Esses bichos Então crânio era para ter que número? Era para ser que número? Crânio. Crânio, crânio. Era para ser que número, crânio, o 2. O 2 é crânio. Ele disse que era o 5. Está errado. Professor, essa questão é sobre que assunto? Isso é importante saber, sabia? A questão 1 um foi de botânica. A questão 2 foi sobre ecologia. A questão 3, que é do vagalume que pisca a bunda, é ecologia também. A questão 4, que você tem que saber sete informações, é de que assunto. É uma questão que pega a biologia todinha, porque eu queria saber sete palavras que você tem que dominar, que não tem nenhum conteúdo específico. Essa foi a questão 4. A questão 5 é sobre que assunto é esse? A questão 5. Zoologia. Reino animal. E aí eu lhe desafio em casa: reino animal é ou não diversificar? É. Diga um animal extremo, porífero, esponja. digo o extremo oposto, os cordados, que são esses animaizinhos aí do quadro ali, ó, cordados. E o que tem entre lá e lá? O que é que tem entre poríferos e cordados? Tu sabe? Poríferos, quinidários, plateumintos, nematelmintos, moluscos, anelídeos, artrópodos, equinodermos e cordados. É muita coisa, é bot... isso aí é zoologia, são nove bichos, tu contou? Poríferos, quinidários, plateomintos, nemateomintos, moluscos, anelídeos, artrópodos, equinodermos e cordados. E são extremos, né? O, o primeiro é esponja, que não tem nada a ver com rinoceronte. E eles são animais. E você nota que isso é uma evolução. A vida, quando apareceu um mamífero, não apareceu um mamífero logo, não. Teve que surgir primeiro uma esponja. Aí depois surgiu o quê? Uma água-viva né? no mar. Depois surgiu o que? Um platéu minto. Aí foi evoluindo até estamos aqui nós, que somos os animais mais desenvolvidos, mais evoluídos, racionais do mundo, contando a história de todos eles. Então, a questão que foi agora a quinta, anote se quiser em casa, foi sobre bicho. E a sexta é uma questão sobre medicina. É uma questão sobre anatomia e fisiologia humana. Diz assim: a homeostase é a capacidade de um organismo regular. O seu meio interno fisiológico, embora este esteja continuamente sujeito a modificações. Homeostase é uma palavra que quer dizer equilíbrio do animal com o meio. Por exemplo, se você roubar a sauna, você sua. Se você sair da sauna, você não sua mais. Se você viajar ao México, na Bolívia, suas hemácias sobem. Se você voltar a Campinas, as hemácias diminuem. Homeostase, você pega uma doença, uma Covid, você fica com febre para tentar matar o vírus. Isso é a homeostase, é o corpo se equilibrando para não morrer. A ingestão de cachaça, lê ali, álcool etílico presente nas bebidas alcoólicas, inibe o hormônio antidiurético, o ADH, e consequentemente aumenta o xixi, a diurese, provocando indisposição denominada ressaca, em que a pessoa bebe muita água no dia seguinte no day after da cachaça. A pessoa tem muita dor de cabeça e muita dipsia, muita sede, porque acho que essa é a pergunta. Pronto, o que, que explica a cachaça? Explique. Seguinte, o hormônio que foi falado aqui, a sigla é ADH. Quem fabrica esse danado na sua cabeça é o hipotálamo, é uma regiãozinha que tem embaixo do cérebro, produz esse hormônio. E esse hormônio ele vai no teu rim, dizer assim, o, o, o rim Comece aí a absorver água. Toda a água que passar por você, rim, fique, guarde no sangue. Essa é a função do ADH, aumentar a permeabilidade dos túbulos renais para poder você ficar com água e não perder a água no xixi. Essa é a função desse hormônio que está lá o tempo todo no rim. Não sai uma gota de xixi de água na urina. Ele, ele, ele contém a água, fazendo com que o teu rim guarde água no sangue, sem deixar sair na urina. Por isso que chamam de ADH. Isso é uma sigla. Leia. Cadê o nome? Ali, ó. Letra A. ADH. H quer dizer hormônio. D quer dizer diurese. Fazer xixi, produzir urina. E o A é anti. Então, ADH é hormônio anti-xixi. É hormônio que evita que você faça xixi. E ele está em você toda hora. A não ser que você beba. Porque se você tomar cachaça, o álcool etílico bloqueia esse hormônio. Então, se tomar cerveja o uísque cachaça, esse hormônio é inativado, sem o qual aí você abre as comportas. Se a cachaça bloqueia esse hormônio, como é que eu sabia disso? Estudando no Habilis. De outra forma você não iria saber. Tem que saber que o ADH tem essa função e a cachaça bloqueia o hormônio, sem o qual aí toma urina. Pessoal na farra, na festa brincando, bebendo muito, vai muitas vezes ao banheiro, às vezes nas festas públicas, o prefeito de Providência, banheiro químico. Para poder, que sabe que a população vai muito a, ao banheiro porque a cerveja está bloqueando o danado do hormônio ADH. A consequência, pensa comigo, é que aquele xixi que está saindo, sem a urina transparente, muita água, você deveria ter ficado com aquela água, só que ela está indo embora porque oh, a cachaça bloqueou o ADH, perde água à vontade, e é uma água que vai fazer falta. É uma água que no dia vai dar uma sede, que é para o organismo, a homeostase. Mandar um recado: olhe, beba a água agora que você perdeu na farra ontem, porque aquela água que foi embora transparente no xixi, ela é para ter ficado. Então dá logo uma sensação de sede miserável, que é para repor a água que você mijou. Claro que quando isso acontece, que você perde muita água na farra, aquela urina sai transparente e o seu sangue fica mais grosso, mais, mais concentrado. Você perdeu água, a água é para ter ficado no sangue. Você perdeu água, então a linfa fica concentrada, o sangue fica concentrado e dá muita sede no dia seguinte. Como, como o cérebro dói quando está com falta d'água, aí dá dor de cabeça. Estudos revelaram que quando o cérebro desidrata, dói. É até um sinal para beber água e evitar que tenha essa cefaleia, essa dor de cabeça. Entendeu? Então, busque um gabarito, deixa eu ver a letra A. A, ativa, a alternativa que explica a ressaca. Letra A. Ativação do ADH pelo álcool. Não, porque você estudou e sabe que o ADH não o álcool não ativa o ADH. O álcool inativa o ADH. A cachaça inibe o ADH. Então letra A não pode ser porque falou em ativação. A letra B de bola também está errada, porque falou em ativação o gabarito, ou é C D ou E. É. Por questão de tempo, letra E a inativação, a ressaca, porque dá ressaca por conta da inativação do ADH. E qual é a consequência? Leva a um aumento do volume de xixi na cachaça, na farra. O volume de urina transparente é muito. Aumento, ó, tá vendo? E consequentemente aumenta o que também, aumenta o que, ver? aumenta também, jovem, jovem, aumenta o que? A concentração o sangue fica concentrado, a concentração de, repare, de sangue, de linfa. E o último evento é a polidipsia, a maldita sede que dá na ressaca. Lembrando que não é só cachaça que bloqueia esse hormônio, não, viu? A água de coco também bloqueia. Sabe o que também bloqueia esse hormônio? Friozinho. Tendo frio, meu amigo, esse hormônio é bloqueado. Por isso que em dias frios a gente faz mais xixi. Ok, aí vem a questão penúltima. Tá acabando. Que fala sobre doenças. Tá acabando. Quando for a hora fala, tá? Porque eu, eu vou lendo aqui. Questão 7 fala sobre doenças. Em janeiro deste ano, um estudante brasileiro após uma, uma vista à Chapada, deve ser visita à Chapada dos Viadeiros, começou a queixar-se de dores de cabeça, de pelo corpo, febre e calafrio. Pouco tempo depois, faleceu. Foi diagnosticada febre amarela. Morreu. Quatro outros casos foram registrados na mesma época, o que levou a uma preocupação nacional sobre esse mal, que se acreditava estar erradicado desde 1942. Entretanto, nunca saiu do mapa e parece persistir nas florestas. O vírus transmitido por picadas do mosquito Aedes aegypti ataca o fígado, deixando o caba doente com a cor amarela e pode levar à morte. A pergunta é. Qual é a pergunta? Tem, tem comando, não? Outras doenças comuns ao ser humano são transmitidas por artrópodos vetores. Assinale a alternativa é que contém doenças transmitidas por vetores. Quais? Mosquito palha, mosquito prego, chupança e cúlex. Ele quer que você marque o gabarito que mostre quais são as doenças brasileiras que você pega se for picado por essas quatro muriçoca. Quais muriçocas. Quais moriçocas? Leia. Muriçoca palha, transmite o quê? Leishmaniose. Mosquito prego, essa muriçoca horrorosa, ela transmite o quê? Malária. Chupança, chupança é barbeiro. Chupança é o mesmo que barbeiro. Todo mundo sabe o que barbeiro transmite. Doença de quem? Chagas. E o Cúlex transmite um verme que a perna incha. Elefantíase. Então o gabarito tem que ser a, a sequência: leishmaniose, malária. Ei, tu tá com a no braço? <laughs> Se lascar. <laughs> Chagas e elefantíase. <laughs> 1 um a 0. <zero>. Letra A. <laughs> para mais tarde. Tá? Ok, o ah, microfone eu... é desligado. Tá ligado. Aí... Graças a Vou Deus. perguntar agora que o Talibã em casa vai ouvir. Tu <laughs> tá com elefantes no. Chega deu um calorzinho, não foi, papai? Esquentou, viu, Yuri? Ui, nega. <laughs> eu vou dizer dizendo é que tem elefantes. Deixa pra mais tarde. É. Tá bom. E a oitava fala sobre Covid, é? Né? Não, sobre anticorpos, que é a moda, né? Um organismo recebeu uma primeira dose de um antígeno. X. Lê ali? X. E como resposta imune produziu anticorpos. Se após algum tempo for aplicada uma segunda dose do mesmo veneno, espera-se que a pessoa, entendeu? Eu pego você, e injeto é, veneno de surucucu, pronto, em você, pouquinho para não lhe matar. Aí a pergunta é: se após algum tempo eu aplicar em tu uma segunda dose de surucucu Letra A, B C D E. Qual, o que, é que vai acontecer com você se eu enfiar em você de novo? Surucucu duas vezes. Jararaca. Se eu botar em você qualquer sarampo, catapora, se eu repetir o mesmo antígeno, o organismo o que, Morre? Faz o quê? Diga você? Aí é de casa. O que vai acontecer se você entrar em contato. É Siri. Se, se você uhum. receber de novo a mesma dosagem, vai ser sabe o quê? Você vai produzir mais anticorpos e mais rapidamente. Essa é a chamada de resposta imunitária secundária. Existe a resposta imunitária primária e a resposta imunitária secundária. A resposta imunitária primária é quando você se encontra pela primeira vez com algum veneno, algum bicho. Aí você produz anticorpos bem devagarzinho. E bem pouquinho anticorpos. Por que você adoece. Agora, se você o ano que vem se encontrar com a catapora, Aí tu não adoece mais não, porque tu vai ter a resposta imunitária secundária com produção mais rápida e em grande escala de anticorpos. Aí você não repete a mesma doença por essa razão. É por isso que o povo faz soro contra cobra em cavalo. Você aí de casa sabe dizer como é que faz soro contra cobra? Você faz o seguinte, você pega uma, uma naja, uma cobra, abre a boca dela, pega um copo, espreme o dente da, da cobra no copo. Aí vai sair um veneno. Aí tu pega um, um pouquinho desse veneno amarelo e enfia num cavalo. Tchum! Beleza. O que vai acontecer com o cavalo? Vai ter a resposta primária ou secundária no cavalo. A primária. Vai fabricar anticorpos contra o veneno, devagarzinho, quase parando. Beleza. Depois de duas semanas ou três, tu vai no mesmo cavalo e enfia mais veneno. Aí vai ter o que o cavalo? A resposta primária ou secu secundária. O que é que tu faz agora? Tu chupa o sangue do cavalo, tu vampiriza o cavalo e retira os anticorpos. Pronto, tá feito o soro contra a cobra. Entendeu? Pode ser feito com a cabra, pode ser com um cavalo, que é um animal resistente, pode ser até com o um ser humano, mas quem já vai que ser cobaia no butantã para fazer soro antiofídico? Porque vai que erra a dosagem. Aí, eita, foi mal, matei. É melhor um cavalo que ninguém se apega. Se bem que tem gente que, que gosta de cavalo, né? Que, que cria. E... Com certeza. <laughs> Que é. com, com certeza. A 8 já foi, foi letra E. A nona... Cria na sala de casa. Não. A nona fala sobre o óleo de Lorenzo. Já assistiram ao ah, filme? O óleo de Lorenzo. Em 30 de maio de, mil, de 2008 morreu Lorenzo, aos 30 anos, vítima da doença, que motivou um esforço sobre-humano por parte de seus pais para salvá-lo e inspirou o filme, indicado ao Oscar... Chamado o óleo de Lorenzo. Lorenzo, coitado, padecia de ADL, adrenoleucodistrofia. Cinco. E é uma doença que causa, muta causa mutações genéticas, destrói o sistema neurológico. A enfermidade deriva normalmente de uma falha cerebral, que causa morte. Embora Lorenzo viveu 20 anos, há mais que previram os médicos. A, o ADL, a ADL, que é a doença de Lorenzo, se caracteriza pelo acúmulo de ácidos graxos saturados de cadeia longa na maioria das células do organismo afetado, mas principalmente nas células do cérebro, levando à destruição da bainha de mielina e a ADL é associada a defeitos, coitado, essa doença é assim. Ela é associada a defeitos de uma proteína de membrana transportadora de ácidos graxos para o interior de uma organela onde sofre beta oxidação. Entendi. É assim, é assim, o ácido graxo, ele pode ser fatal quando em excesso. Aí, Deus é tão bom com a gente que fez com que a gente tivesse, a evolução, uma organelazinha que consegue capturar o ácido graxo e fazer uma beta oxidação nele, diminuindo o excesso desse ácido graxo para evitar que dê a DL, que é a doença do Lorenzo, sabe? Então, o problema de Lorenzo, tu tá lendo aí em casa, né, aqui na projeção, é que o defeito, quem tem essa doença do Lorenzo, é por conta da falha em uma organela. A pergunta é: qual é a organela? A BCDE, é, escolha, que vai ter defeito para poder gerar a doença adrenoleucodistrofia que matou Lorenzo. Aos 20 anos. Lorenzo. DL, é? DL? ADL. Você quer ADN. AD, ADL, ADL. entendi. ADL, a organela é o caba-sabia, ou não sabia. É peroxissomo. É a letra C. Peroxissomo. Peroxissomo é uma organela que tem função desintoxicadora e tem a função de fazer a betoxidação dos ácidos graxos. Você que está ligado em Enem sabe que Enem é calibrado em questão rasgada, questão dificílima e questão meia-boca. E você, jogador que é de Enem, sabe que se você acertar uma bem difícil, não fique feliz se você errar uma fácil. A questão difícil só vai valer pontuação para você se você acertar a fácil porque se você acertar difícil e errar fácil, vão entender que você chutou. Então, você tem que saber o jogo. Essa questão, por exemplo, é nível difícil. Porque ou você sabia que o peroxissomo fazia essa função de beta oxidação de ácido graxo ou não sabia. Questão conteudista. E aí já tira o um mito do ENEM de dizer que é uma prova extremamente psicotécnica, que era antigamente o ENEM era assim, questão de feito Detran. De que a pessoa, para saber se a pessoa não é doida para ter a carteira de motorista, não tem um psicotécnico, pronto, Detran, é nem é, é, é assim. Hoje em dia não, tem que estudar. E essa questão aí é conteudista, ou sabia ou não. Última pergunta, décima pergunta, que fala de um indivíduo acidentado, é encaminhado a um hospital para transfusão de sangue. Sabendo que o banco de sangue possui 6 litros de sangue, 8 litros de sangue, 15 litros de sangue, 12 litros de sangue, o acidentado coitado pertence ao grupo sanguíneo de aglutinina A. Podemos afirmar que esse cabo aqui está quase morrendo, no hospital, quase morrendo, vai ter no banco a sua disposição quantos litros de sangue. Pronto, tu sabe que sangue pode ser quatro. Tem sangue A, tem sangue B, tem sangue AB e tem o O. Agora o Enem vai escancarar para você. A, B, A, B e O. Vai fazer assim, ó. 6 litros de sangue com aglutinogênio A. Que sangue é esse? A. 8 litros de sangue com aglutininas anti-A e anti-B. Que sangue é esse? Ó. 15 litros de sangue com, sem aglutinina. 15 litros de sangue. 15 litros de sangue. Sem aglutininas. 15 litros de sangue sem aglutininas. Que sangue é esse, hein? AB. A B. Aglutinina é, é, é anticorpos. E 12 litros de sangue com aglutinina A. Que sangue é esse? B. Então você aí de casa que está anotando tudo e deve anotar mesmo. Que sangue é o primeiro? A. O segundo? O. O terceiro? AB. O quarto? B. O acidentado, qual é o sangue dele? Pelo menos eu sei de casa. Qual é o sangue do cabo que está morrendo no hospital? Ele tem a glutinina A. Que sangue é o dele? B. Então, se o cabo que está morrendo lá no hospital tem sangue B, lá no banco, quantos litros vão estar à disposição do bicho que está morrendo, do cabo lá, morrendo no hospital? Quantos litros de sangue vão estar à disposição dele? Vamos lá. O primeiro dá certo para o paciente. O primeiro dá certo. Não, porque o primeiro é sangue A, e não se doa A para quem é B. O segundo dá certo? Dá, porque o segundo é sangue O. E O é doador universal. Então pega o paciente que está morrendo. Conta aí, viu? 8 litros. Próximo. 15 litros de sangue sem aglutinina. Que sangue é esse? AB. O AB não doa para todo mundo. O AB, ele, ele recebe todos. Mas o AB, ele não doa para nenhum tipo. Só para ele. Então não vale. O 12, o último lá. A glutinina A. Que o sangue é esse? É o B. Então vale porque o, o paciente também é igual, ó, é B. Então soma aí: 12 com 8, 20. Letra A. 20 litros para o cabo que ia morrer. Deu certo, porque escapou. Tinha sangue para ele no hospital. Assim como também vai ter conhecimento na sua cabeça mês que vem quando fazer Enem. Qualquer dúvida, nos procurem. Estamos à disposição para o que vocês precisarem, entre a dúvida, mesmo online. Aqui no Abris não tem isso. A gente dá o WhatsApp da gente, tira a dúvida, porque a gente quer, na verdade, a sua aprovação, a sua felicidade. Da mesma forma, a empresa, a Facisa, comunga da mesma postura. Então, de mãos dadas, com empresas sérias, como a Facisa é, nós vamos e vocês também vão muito longe. Forte abraço, professor Edmundo Dantas. Você vai agora destruir a física, então, logo. Yuri, detonar a química. Yura, Trocou? Iura, Iura. Vocês perderam. Nós, nós trocamos. Um, um crossing over. Não. Iura, Iura está com está de resguardo, está de resguardo. Tá de resguardo. Está amamentando. Segure meu pincel. <risos> <risos> professora, professora Iura, Iura está aí. Obrigado, Kátia. a blusa é linda, né? É modelo máximo. Ele, né? é, ele, ele, é ele, é. ele não sabe, ele me... não sabe. Tá, aprendeu a mexer no microfone direitinho. É aí. aí tá certo. E vou tirar o um meu. É Olá. modelo Max, né? A, a, a camisa, né? Todo é. mundo é. é, é <laughs> Somos todos. <laughs> não, é pesado, não, é? não precisa. Não. Boa aula, Yuri. Professor Yuri. Aproveita aí, viu? Falar dos carbonos e etc. Yes. you. Mm -hmm. Enquanto a gente organiza ali o, o microfone do professor Yuri, eu lembro a vocês que façam as inscrições né, para o nosso simulado. Mesmo que você tenha feito as inscrições aqui para o, o, os aulões, você precisa voltar lá e fazer a inscrição para o simulado. Tá okay? Como está aí no chatzinho, eu pedi ao meu gerente aqui, Henrique, para ele colocar novamente, para que vocês possam acompanhar e fazer o quanto antes a inscrição. É, desse nosso simulado, para testar os conhecimentos de vocês e convidá-los também a estar assistindo todos os dias na TV Itararé, a partir, logo após o Jornal da Tarde, por volta de 1h15, 1h20, o programa Dicas do Enem. É um programa produzido pela Fundação Pedro Américo junto com a TV Itararé, onde a gente está apresentando todos os conteúdos do Enem. Então, nessa reta final, você consegue assistir todos os conteúdos, inclusive amanhã. É, vai ser é, reprisado o aulão que a gente fez com o Nave a na semana passada, tá bom? E todos os sábados tem a maratona com os conteúdos da semana inteira, além de ter todas essas aulas, é, elas estarem disponíveis no YouTube da TV Tararé. Então nos acompanha lá e aproveita. Oi? Carina Dias, um beijo para você. Acompanha aí, dicas do Enem no ar. Professor Yuri, já está ok? Eu acho que agora está tranquilo. Pronto, ah. agora vamos de química, professor Yuri. Tudo bem, gente? Boa noite a todos e a todas. Estamos aqui representando o Hablis, na parte de química aí. Um agradecimento especial à Unifacisa, que nos forneceu essa estrutura maravilhosa aí. E a intenção é somar a intenção aqui é tentar, é, de uma forma ou de outra, revisar os conteúdos mais recorrentes do Enem, partindo do princípio que química sempre foi aquela disciplina que a galera né, supostamente tem um certo receio. O objetivo de hoje é provar que química é muito simples, né? O que pelo menos é possível você deduzir a maior quantidade de informações possíveis, né? E decorar cada vez menos. Então, eu fiz questão de pegar também conteúdos, abordar conteúdos que são bastante recorrentes. Então, quando se discute, é nem, né, Especificamente a prova de química, a gente vai ter aí algumas situações como, por exemplo, cálculo químico, cálculo estequiométrico, termoquímica, eletroquímica, que são assuntos bastante recorrentes, que fazem parte da tão temida físico-química, né? que o pessoal às vezes tem aquela, aquela sensação de temor, ah, porque físico química no ensino médio é tão, é tão complicado, mas na verdade não é. E a intenção de hoje é tentar dar uma pincelada para vocês aí de conteúdos que a gente geralmente vê no ensino médio e que são recorrentes, não é nem como eu havia comentado, tá bom? Essa primeira questão que a gente trouxe para vocês aqui é uma questão que envolve cálculo químico, é uma questão muito fácil, você pode responder por regra de três, você pode usar uma equação se você quiser, que é a equação de densidade, aquela velha relação de massa e volume, e é uma equação, inclusive, que daria para fazer com o professor Max, se a gente tivesse tido tempo de organizar o aulão junto. Né? Porque envolve uma discussão que ele puxou, inclusive, em uma das últimas questões dele, que é com relação ao consumo de, de álcool. Né? Dicas de passagem, não estou fazendo apologia, viu? As drogas, diga não as drogas, viu? Vamos ler a questão. A questão fala o seguinte, ó. aparentemente, cada grama de álcool etílico ingerido por uma pessoa fornece 7 quilocalorias de, é, ao organismo humano. Então, ele fez uma relação entre a quantidade de álcool consumido e a quantidade de energia que esse álcool fornece né, ao ser humano, ao organismo vivo. Né? Isso aí já é uma informação importante. Então, você pegando uma questão dessa no Enem, já, se, assim, já seria interessante você grifar essa informação numérica, porque você vai usar essa informação para executar a parte de cálculo, beleza? Aí fala mais: ó, dando energia e reduzindo a fome. Então, aquela galera que bebe bastante, que toma cachaça bastante, geralmente não tem tanto apetite contrário do cara que toma cervejinha, né, que engorda por conta do tiragosto, né? Mas quem toma cachaça realmente, álcool, vodka, bebida quente que eles falam, né, Geralmente a fome ela é inibida por essa falsa sensação de fornecimento de energia. Aí ele fala na questão, ó, Essa, no entanto, né, é uma energia aparente, pois não contém as vitaminas e os aminoácidos necessários ao organismo, né? E esse fato leva os alcoólatras né, ao estado de deficiência nutricional múltipla. Aí fala, supondo que um ser necessite né, por dia de 3.500 quilocalorias, que é a dieta base né, de sobrevivência aí, de energia para se manter. Aí quer que você calcule o volume de álcool a ser ingerido por essa pessoa né, para suprir essa necessidade energética. Então perceba que são muitas informações numéricas. Então a gente vai colocar aqui no quadro, bem devagarzinho para vocês. Né, as informações numéricas e vocês vão ver que a gente resolve tudo por regra de três. Certo? Então, assim, é muito simples. No começo da questão, vamos botar aqui bem devagarzinho, tranquilo? Bem devagarzinho aqui. Primeira questão. Certo? E vocês vão perceber, sinceramente, que não tem muita coisa a, a discutir. Certo? Então a primeira coisa que ele colocou foi o seguinte: no início lá, ó, cada grama de álcool etílico ingerido por uma pessoa fornece 7 quilocalorias. Então vamos lá, certo? Para cada ó, um grama de álcool, Certo? Isso vai nos fornecer 7 calorias de energia. Então essa é a relação matemática que ele forneceu para a gente. Beleza? Aí ele fala também que para manter a dieta mínima energética, o organismo vivo tem que consumir aí 3.500 calorias Esse é o limite mínimo. Certo? Ele forneceu para a gente a densidade do álcool, que ninguém tem a obrigação de decorar isso. Ele disse que é 0,8 gramas por ml. E quer que a gente calcule, gente, o volume de álcool. Lembrando que o álcool etílico também é chamado de etanol. Alquetílico, que é a nomenclatura usual que a gente usa, e o etanol é a nomenclatura oficial, né, lá, da, lá da química orgânica. Então, assim, Yuri, quando eu me deparo com uma questão dessa, eu tenho uma dificuldade não de fazer a questão em si, mas de organizar o início da questão. Eu digo a vocês que esse é o problema que você enfrenta e que a maioria das pessoas enfrentam. É você coletar os dados corretamente e saber fazer uma conexão entre eles. Né, no intuito de você organizar na sua cabeça. Então, veja bem: se a primeira informação dada que foi essa, ele nos fornece na questão uma relação envolvendo massa e energia, se liga, a partir dela eu já vou montar a primeira linha da regra de três. Certo? A gente vai montar uma regra de três aproveitando essa informação que nos foi fornecida na questão. Então, por exemplo, ó, se eu tiver consumido aí um grama de álcool, se liga, ó, como é que é simples? Então eu vou fornecer ao organismo 7 mil quilocalorias. Certo? Só que veja bem a resenha, só que a minha necessidade calórica é 3.500 quilocalorias. Então se ao invés de 7 quilocalorias, se eu entrar aqui ó, com 3.500 quilocalorias, qual vai ser a massa de álcool X que eu vou ter que consumir? Agora preste atenção no detalhe aqui, em nenhum momento da questão ele pediu a massa de álcool. Ele está pedindo o volume, está aí o, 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 o porquê? nos foi fornecido a densidade. Toda vez que você pegar uma questão de cálculo químico e ele fornecer densidade, só tem duas discussões, galerinha. Ou é para você converter volume em massa, ou massa em volume. Nesse caso aqui, eu vou achar a massa, e aí eu vou converter essa massa usando aqui a densidade. Eu posso usar a fórmula, como eu falei, uma regra de três. Então, não tem o que fazer. Tranquilamente? Então, vamos aqui devagarzinho. Ó. Então, quando você vem para cá, ó, regra de três simples, né? Então, ó, x vai ser igual a 3.500 dividido por 7. Né? Se você isolar aqui matematicamente, só essa fração aqui, ó, por exemplo, vai ficar 35 por 7, que dá quanto? Dá 5. Só que tem duas casinhas decimais aqui. Então, na verdade, esse x aqui ó, vai corresponder a 500 gramas. Então, essa é a massa de álcool que o cara vai ter que consumir para garantir essa referência energética aqui que ele forneceu, que é 3.500. Beleza aí? Até agora está tranquilo. O que eu posso fazer agora? O que a gente tem que fazer para fechar a questão? Converter essa massa em volume. Usando o que para isso? Usando a densidade. E ele tem o que fazer? Se você quiser, a partir da equação de densidade, que a gente já decorou por osmose, né? Eu quero só deixar claro para vocês que densidade nem sempre é relação de massa e volume. Tem que tomar muito cuidado com isso. Tem algumas situações que o cálculo de densidade é feito por outros caminhos. Então, se você tiver uma substância pura, você calcula a densidade pela relação né, massa sobre volume. Mas, se porventura essa substância pura sua for um gás, a densidade é calculada por outra equação, que tem que levar em consideração aí a pressão, a temperatura, né, a massa molar do gás. Se for uma liga metálica, tem que fazer uma média ponderada dos metais envolvidos na liga com suas respectivas massas e densidades. Então, assim, tem que tomar muito cuidado, porque a galera às vezes confunde o conceito de densidade com peso, né? Ah, tudo que é muito pesado é muito denso, né? Não. A melancia, por exemplo, é bastante pesada. Mas se você colocá-la em contato com a água de uma piscina, ela vai boiar. Já o melão, que é mais leve do que a melancia, quando você joga na piscina, afunda. Então quer dizer que, a, em relação à água, a melancia é menos densa que o melão? Exatamente isso. Porque é impossível você se referir a uma única estrutura e definir a densidade dela, se é mais densa ou menos densa. Porque densidade é um conceito físico, é um conceito relativo. Eu preciso de um referencial para discutir densidade. Tranquilo, gente? Então, ó. Cheguei na massa, aí eu pego aqui. Ó. Quer fazer por regra de 3, não tem problema. Eu vou fazer a priori pela fórmula. Então, a equação é essa aqui: ó. densidade, massa sobre volume. A densidade foi dada, que é 0,8. A massa, acabamos de achar, 500. E o volume já vai ser dado agora. Perceba na questão que as unidades que ele forneceu de volume já estão em ml. E a unidade de densidade já está em ml. Então, essa resposta aqui que a gente vai achar já é um valor pronto. Acontece, às vezes, não é nem que as unidades não estão compatíveis. E às vezes a gente tem que trabalhar as unidades para depois iniciar o processo de resolução. Tranquilo, gente? Então o volume aqui vai ser o seguinte, ó, vai ser 500 dividido por 0,8. Tá beleza? E aí, quando o cara fizer essa, essa continha aqui, vai dar exatamente 625 mililitros. Então essa é a resposta. Eu fiz questão de começar. Né, a minha revisão de química por uma questão de cálculo, porque a gente corre muitas vezes das questões de cálculo, e a gente quer provar para vocês que é possível fazer uma questão de cálculo conectando as informações. Se você fizer uma boa leitura do texto, eu sempre falo para os meus alunos, né? Ó, oh, se você ler a questão de forma tranquila, se você já consegue observar as colas que a questão nos fornece, você já está com 50% da questão já resolvida. Agora, quando a gente é acostumado a resolver questão de cálculo, seja de matemática, seja de física ou de química, e você pega os valores numéricos aleatórios, você não organiza a resolução, você vai ter problema de compreender a questão. Então, uma dica massa. Leia a questão, se for o caso, mais de uma vez, para você ter a possibilidade de pegar as informações corretas e organizar a resolução da parada. Tá bom, gente? Então, a primeira questão aí, letra A, bem facinho. E, Urso, se eu fosse fazer a regra de três, você pega que a unidade de densidade faz isso. Né? Um ml está para 0,8 gramas. 500 gramas y mL vai chegar no mesmo 625 mililitros, tá bom? Pronto, primeira questão já foi aí, letra A de amor, vamos embora. A segunda questão, meu povo, envolve aí um conteúdo que é bastante recorrente no Enem e assusta bastante, que é a parte de equilíbrio ônico, especificamente cálculo de pH. No Enem, assim, não tem histórico de cair questões muito complexas de cálculo de pH, até porque realmente são questões mais trabalhosas, mais tempo, e não bate com a filosofia do Enem, que é cobrar 3 minutos e 12 segundos aí por cada questão. Então seria complicado você tr tratar, por exemplo, uma questão que envolvia mistura de soluções, né, que apresentam solutos diferentes, que reagem, com reagente em excesso, para depois fazer o cálculo de pH, isso é 15 minutos fácil. Então, as questões do Enem são mais rápidas em relação ao cálculo de pH. E assim. Existe um preconceito muito grande com relação ao cálculo de pH no que se refere à forma que você desenrola o cálculo de pH, porque envolve logaritmo. Aí toda vez que na química se usa a ferramenta logarítmica, a galera às vezes treme, né? Ave Maria, tem que saber aquela parte de matemática todinha do logaritmo? Não, não preciso saber inequação logarítmica, não não preciso saber a função logarítmica, não. Eu só preciso saber três propriedades do logaritmo. Três, só três propriedades. Né? A propriedade... Do produto que se transforma numa soma, então o produto vira uma soma de logaritmos, né? o quociente vai virar uma diferença e a regra da potência, que o que está elevado escorrega para frente multiplicando tudo. Só isso, então é bem simples, certo? Que nesse caso aqui a gente consegue resolver por outro caminho, inclusive. Vamos ler a questão. Um proprietário de terras resolveu aí construir tanques de pesca, escavou a terra, encheu o tanque de água e colocou algumas espécies de peixe. Após algum tempo observou aí a contragosto que alguns peixes morreram, levando uma amostra da água para análise. Foi constatado que a água estava muito ácida. Essa é a primeira informação que a gente tem que pegar aí. Se ele está afirmando que a água está muito ácida, muito ácida, o que, é que significa dizer? Certo? Vamos aqui devagarzinho, só para construir a questão. Quando ele afirma que o meio está muito ácido, significa isso aqui para a gente, ó, quimicamente dizendo, que a concentração, se liga por favor hidroniônica ou hidrogeniônica, depende como você gosta de, de se referir, certo? Significa que ela é maior do que a concentração hidroxiliônica. Isso que significa o meio ácido. Então todo tipo, todo tipo de, de situação, seja solução, seja uma amostra prática, que é a água de um lago aí, se ele está definindo que o meio é muito ácido, é isso que significa. E aí tem que tomar cuidado porque às vezes o cara pensa que o fato de estar muito ácido ou pouco ácido tem a ver com o grau de corrosão, né? Há ah, um ácido muito forte corrói até a galáxia, como diz Edmundo, né? Na verdade, não é assim que funciona. Para você discutir corrosão de um ácido, você tem que discutir vários fatores: força do ácido, superfície de contato com a outra substância, quem é a outra substância que está entrando em contato com o ácido. Então, não é tão simples assim. Entenda que quando ele define meio ácido, certo? É só para você entender que a concentração hidroniônica ou hidrogeniônica é maior do que a hidroxiliônica. E, possivelmente, se você fizer uma análise, se liga. Disso aqui a 25 graus Celsius, você pode afirmar, sem sombra de dúvida, que a faixa de pH desse meio aqui é, com certeza, de 0 a 7. Agora tem que tomar cuidado, preste atenção. Zero pode ser. Seria um, um ácido perfeito, né? Pode ser no cálculo. Na teoria impossível, beleza? Então aqui é intervalo, esse zero aqui é intervalo fechado, beleza? Aqui o zero. E no caso do, do 7 aqui seria intervalo aberto. Porque, se for 7, o pH é neutro, né? então vai ser aqui um intervalo aberto em 7. Beleza? Então, qualquer faixa de pH nesse intervalo aqui representa esse meio aqui. Beleza? Por que, que eu ressaltei que tem que ser a 25 graus Celsius? Porque a gente no ensino médio decora que a escala de pH é de 0 a 14 e fica com isso de forma infinita. Só que, na verdade, não é assim que funciona. Se a temperatura for 25 graus Celsius, a escala de pH é de 0 a 14. Aí o cara passa a vida toda do ensino médio estudando isso, aí vai fazer um curso de medicina, por exemplo e vê que a temperatura do corpo é 36 graus Celsius. Então, toda aquela escala de pH que você usou está é equivocada. Então, tem que tomar cuidado que algumas verdades absolutas que os livros, às vezes, comentam, a gente tem que questionar. Se a temperatura interfere no processo, então, a 25 graus Celsius eu posso definir a escala de pH, que é aquela que vocês conhecem, né? 0, 7 e 14, né? Onde o intervalo de 0 a 7, sempre aberto em 7, beleza? Vai ser o meio ácido... O intervalo de 7 a 14 vai ser o meio alcalino ou básico. E exatamente no 7, pH 7, a gente vai ter a situação de meio neutro. Certo? Que diga-se de passagem, é muito complexo você produzir uma solução de pH 7 cravadamente. É como se você tivesse a quantidade de íons hidrônio exatamente igual à quantidade de íons hidroxila. Que na prática não vai, não vai ser possível. Então ele fala mais lá no peixe. Ele fala isso. Ó: Após algum tempo, observou a contragosto. Que alguns peixes morreram, levando aí uma amostra de água para, no, para análise, foi constatada que a água estava muito ácida e a concentração de íons hidrônio era de 10 a menos 5 mols por litro. Pera aí, já deu uma informação aqui importante para a gente. Ele deu a concentração, galerinha, hidroniônica, ó, 10 a menos 5 mols por litro. Isso aqui é muito importante para a gente, principalmente para discutir o pH. Da, do meio aí, beleza? Aí fala ó, dado o pH de sobrevivência de algumas espécies de peixe, aí fala abaixo desse pH os peixes morrem. Responda quais espécies poderão sobreviver nesse tanque. Aí ele colocou lá três peixes: trutas, carpas e piadas, e os respectivos pHs de sobrevivência. Trutas 5,2 então até 5,2 ela sobrevive. Se for 5,1 ela já morre, beleza? Carpa até 5,4 ela consegue sobreviver. Né? Se você reduzir para 5.3, lembrando que quanto mais próximo de zero, mais ácido é o meio, né? e no caso da piaba ela suporta até 4,5. Então entre os três peixes, o de maior resistência à acidez é a piaba. Beleza? Aí como é que eu faço? Para entender qual desses tipos de peixes vão suportar no processo, né? vão sobreviver no meio, o que, é que eu tenho que fazer? O cálculo de pH. Tem duas maneiras de você fazer o cálculo de pH. Você pode usar a equação principal, que é usando o, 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 o logaritmo, né? que o pH ó, é o colog da concentração hidroniônica. Você pode usar essa equação aqui, não tem problema nenhum. Certo? Só que é interessante que você pegue essa equaçãozinha aqui, ó, e transforme ela para o exponencial. A gente sabe que o exponencial é a função inversa do logaritmo, né? Como é que eu faço isso, professor? Como é que é bem mais fácil, ó? Você pode definir o seguinte, ó, que a concentração hidroniônica nada mais é do que 10 elevado a menos o valor do pH. Essa é a equação que eu vou responder essa questão, que é bem mais simples, ó. Lembrando que, se você tem lá na matemática o log de a na base b igual a x, você pode converter isso aqui no exponencial. Qual é a regra? A base do logaritmo é a base do exponencial. Aí você faz assim, ó. b elevado a x vai ser igual a a. Foi exatamente isso que eu apliquei aqui, certo? Lembrando aqui, galerinha, o que a base aqui, ó, no cálculo de pH, é sempre 10. Então, foi esse procedimento que eu fiz aqui. Ó. E se eu tenho essa situação aqui, veja bem o que, que vai acontecer. Eu vou agora mesclar essa informação dada com essa que eu acabei de definir para vocês. Ó. Então, preste, preste atenção. Se ele forneceu para a gente que a concentração hidroniônica, meu povo, é 10 a menos 5 mols por litro, e se eu estou dizendo para vocês que pela equação, a mesma concentração hidroniônica é 10 elevado a menos o valor do pH... Então quer dizer que ambas as equações são em função da concentração hidroniônica, né? Então eu posso igualar, né? Então de um lado vai ficar ó, 10 a menos 5, do outro lado vai ficar 10 a menos o valor do pH. Ó. Tá vendo aí a resenha? Bases iguais, simplifica, quer dizer que o pH aqui vai ser igual a 5. Ou seja, quando o cara fez uma análise aí desse açude que ele montou, desse tanque para criar peixes, ele percebeu agora, pelo cálculo, que o pH lá do, do meio é 5. Perceba que truta vai morrer, porque ela suporta até 5,2. Carpa também morre, porque suportaria até 5,4, mas as piabas conseguem se sobressair. Porque elas conseguiriam inclusive chegar até 4.5, e eu só precisei chegar no, no pH 5. Então, nesse pH aqui, só vai sobreviver realmente as piabas. É por isso que tem um ditado popular né, do sítio, né, que todo barreiro tem piaba. Por conta dessa resistência que ela tem com relação à acidez do solo. Então, se o meio é muito ácido, ela consegue sobreviver muito mais do que trutas e carpas. Tranquilo, gente? Então, a resposta aí, letra E, bem facinha a questão. Perceba que eu escolhi questões de pouco cálculo, mas dá para a gente assim, definir alguns conteúdos de forma bem interessante, para a gente não ficar muito tempo fazendo conta. Né? Então, são questões mais diretas aí. Então, essa questão aqui é uma questão que encaixa perfeitamente no perfil, assim, no formato das questões do Enem, envolvendo um cálculo que é bastante recorrente. Certo? Que são cálculos muito interessantes que dialogam com a gente no nosso dia a dia. Discutir pH é muito interessante. Beleza? Vamos para a terceira questão? Vamos lá. Terceira questão. Apagando aqui porque se envolver algum cálculo, alguma, algum conceitozinho, eu vou fazendo para vocês um resumozinho aqui da resolução que eu acho que deve ser o procedimento que vocês devem seguir quando forem ler a questão. E executar a resolução, claro, né? Então a gente sempre vai dando aí um, um macetezinho, um um formato mais dinâmico aí de resolver as questões. Tranquilo? Bom, essa questão aqui foi uma das questões mais inteligentes que eu já vi na minha vida no que se refere ao processo de diluição. É uma questão que trabalha uma situação prática e vocês vão ver que, com pouco cálculo, só que eu preciso, mais uma vez, ler com atenção, a gente consegue resolver uma questão dessa. Vamos ler a questão? Um dos grandes problemas das navegações do século XVI referia-se né, à limitação de água potável que era possível transportar numa embarcação. Imagine uma situação de emergência em que restaram apenas 300 litros de água potável, certo? Considerando ela completamente isenta de, de eletrólitos. né? Aí fala, a água do mar não é apropriada para o consumo devido à sua grande concentração de NACl, 25 gramas por litro. Ele está dizendo que se o cara for tomar água do mar, vai morrer desidratado, já que a concentração é muito elevada. Né? É até uma ironia, né? Você está no mar e morrer com. De sede, né? ou desidratado, com aquela fartura de água. Claro, porque é uma água extremamente salina. E se você consumir essa água, você vai produzir a desidratação das suas células. E vai morrer rapidamente. Né? Aí fala mais uma coisinha aí. Ó. Porém, o soro fisiológico, 10 gramas por litro, é. Então, aí. Eu sei que a água do mar não é interessante consumir, mas eu tenho o conhecimento que o soro fisiológico é. Então, quer dizer que se eu conseguir transformar a concentração da água do mar na concentração do soro, eu consigo resolver o problema. Como é que eu consigo sair de uma concentração 25 gramas por litro para chegar numa concentração 10 gramas por litro? Diluindo. É o processo mais fácil. E vocês fazem diluições na casa de vocês constantemente. Né? Fez um suco lá muito doce, como é que resolve? Mete água. Né? Fez um café muito forte, como é que resolve? Põe leite. Você põe água. Né? Aí tem até uma piada né? que a minha avó falava: né? quando, faz, quando fizer um feijão, meu filho, que. Caprichou no sal, coloca lá uma batatinha, né? Chuchuca, ela vai chupar o sal, né? Não. Verdura não chupa sal, né? Verdura perde água por osmose, né? Então quer dizer que essas verduras vão perder água por osmose e aí dilui a parada. Então o que é a diluição? Qual o conceito de diluição? É você reduzir a concentração de uma solução, adicionando solvente, que no caso é água, adicionando água para isso. É a forma mais fácil e mais rápida de você reduzir. A concentração de uma solução. E é isso que ele quer propor. Então vamos montar aqui o esboço da questão para ficar bem legal aqui, ó. Terceira questão. A concentração, ó, Se liga aí para ver, ver se é difícil. A concentraçãozinha da água do mar que ele forneceu para a gente é 25 gramas por litro. Já a concentração, certo? Do soro, que ele nos forneceu a informação aí, corresponde a 10. Entenda que a primeira concentração não é adequada, já a segunda concentração é adequada. Então observe que ele quer sair dessa situação aqui, ó, para chegar nessa. Então eu vou chamar essa situação aqui de situação inicial e essa aqui de situação final, já que eu vou discutir o processo de diluição. Beleza? Ele está dizendo que para isso ele vai usar, se liga aí, 300 litros de água disponível na embarcação. E eu vou ter que pegar um certo volume inicial, preste atenção, que corresponde aqui. A água do mar que ele vai complementar. Então, bora ver se dá para entender. Ele vai ter que pegar um certo volume da água do mar para adicionar esses 300 litros de água que ele tem para conseguir chegar num volume maior de soro e aí ele obter um volume maior total de água disponível e conseguir chegar no objetivo final dele. Então, esse é o raciocínio da questão. Como é que eu discuto todas as situações que envolvem diluição? É só isso aqui, meu povo. Ó. Concentração inicial, volume inicial. Concentração final, volume final. É só isso aqui. Tem uma pegadinha aqui. Porque perceba: o que ele quer que a gente descubra é esse volume inicial aqui, que representa né, o volume de água do mar que eu vou pegar para conseguir chegar na pergunta final, que é o volume final. Então, eu vou descobrir primeiro o volume inicial para conseguir chegar nesse volume aqui. Agora entenda. Como é que eu vou calcular esse volume final? Sempre vai ser o volume inicial com o que você adicionar de H2O. Então, quer dizer que no lugar de volume final ali, eu posso substituir por essa equaçãozinha aqui. Ó. Bora ver se é difícil, né? A resolução, né? Então, a concentração inicial que ele quer partir é 25, ó, que é a d'água do mar. O volume inicial iremos deduzir, beleza? A concentração que eu quero atingir é 10. E no lugar de volume final, eu vou colocar isso aqui, ó, volume inicial mais volume de H2O, beleza? Vamos substituir as informações que nos foram dadas. 25 já substituí, né? VI, eu vou deixar em função de VI, não tem problema nenhum. E esse 10 aqui eu multiplico pelo VI e multiplico pelo volume de água, que esse volume de água também foi dado na questão, que é os 300 litros, ó. Pronto, tá massa aí? Então vamos aqui, ó. 10 vezes VI dá 10 VI, galerinha. E 10 vezes 300 dá 3000, ó. Ó, a resenha, bicho, coisa interessante. Tranquilo? Passa o, VI, o 10VI para cá subtraindo. Então, 25vi menos 10vi dá 15 Vi. E do outro lado, ó, 3.000. Então VI vai ser igual a 3.000 dividido por 15. Mais uma vez aqui, tem um artifício matemático você pode dividir aqui a fração, só para você simplificar um pouco. 30 por 15 dá 2, como tem duas casinhas decimais. Então o volume inicial é 200. Tem que tomar cuidado agora para você não errar a questão no final. Perceba que não tem essa resposta ali. Se tivesse, algumas pessoas já marcariam. Porque em nenhum momento ele está pedindo na questão o volume inicial. Ele quer saber o volume final da parada. Mas a gente não definiu aqui que o volume final é o volume inicial que acabamos de achar, mais o volume de água que ele deu, que é 300? Então quer dizer que o volume final obtido aí vai ser 500 litros. Então deu certo demais, né? Porque antes de realizar isso aqui. Só restavam 300 litros de água potável na embarcação, tá vendo? E aí, pelo processo de diluição, ele conseguiu preparar o soro, que é possível você tomar esse soro aí sem prejuízo, e aumentou o volume de 300 para 500 litros disponível. Então, funciona. Então, a resposta tinha ali letra A. Só uma dica, viu, gente? Sempre na diluição vão acontecer duas coisas: redução de concentração e aumento de volume. Sempre assim. É por isso que essa equação é válida. Porque no começo, ó, você vai ter uma alta concentração e um baixo volume. À medida que você adiciona água, a concentração que era alta se torna baixa. Ó, e o volume que, se, que era baixo se torna alto. Está vendo? Yuri, dá para fazer isso aqui por regra de 3? Dá. Só que tem que tomar cuidado que vai ser uma regra de três inversa. Porque a relação de concentração e volume é inversamente proporcional. Então, nesse caso, eu sugiro que você não faça por regra de três porque você está habituado a fazer a regra de três direta, que é o famoso cruz credo. Então, se você quisesse montar aqui a regra de três, tudo bem. Você montaria, né? Normalmente é assim, ó. você botaria, né? Concentração inicial está para o volume inicial, né? Você faria mais ou menos assim, né? E concentração final está para o volume final. Então, se você fizesse dessa forma e fizesse o cruz credo, você ia errar a questão. Porque isso aqui se resolve se as grandezas forem diretamente proporcionais. Então, só daria certo se você montasse a regra de três, preste extensão e fizesse a multiplicação dessa forma, ó. Então, concentração inicial vezes volume inicial igual a concentração final vezes volume final. Então, assim, para você não correr o risco, e levando em consideração que diluição só tem essa equação, desenrola ela. Né? Concentração inicial, volume inicial, concentração final, volume final. Fica mais fácil. Tá bom, gente? Então, alternativa aí, letra A, 500 litros. Então, é uma questão bem interessante que envolveu o processo de diluição. E se você fez, mais uma vez, uma boa leitura. Entendeu que o objetivo era atingir a concentração do soro, você definia a partir disso o momento inicial, o momento final e faria aí a aplicação do raciocínio que envolve diluição. Tá bom? Vamos embora aí. Bom, a quarta questão envolve a eletroquímica, que é um dos conteúdos mais recorrentes, eu acho que de 2009 para cá, que é o que a gente chama de novo Enem, eletroquímica foi um dos conteúdos que apareceram em todas as versões do vestibular. E quando se discute a eletroquímica, temos aí duas probabilidades. Né? Temos pro, os processos espontâneos, que são as pilhas, e os processos não espontâneos, que são as eletrólises. Né? Ô professor, e não é nem cair eletrólise, cai. Então tem que saber pilha e tem que saber a eletrólise. Né? Já teve ano, por exemplo, que caiu duas questões de eletroquímica, uma delas de pilhas e a outra de eletrólise. Então é interessante demais você desenrolar pilha, e é também muito interessante desenrolar a eletrólise. As questões que envolvem eletroquímica no Enem não têm tanta dificuldade, certo? Principalmente as que envolvem cálculo. Então essa questão aqui dá para revisar conceitos fundamentais da parte de pilhas e a gente a partir disso consegue desenrolar a questão, tá bom? Vou apagar aqui para liberar o quadro. A gente que trabalha com matemática, né, professor Edmundo? A gente sofre, né, com esse negócio de apagar quadro, né? Apaga quadro, escreve quadro e rabisca e faz conta e apaga quadro. Cinco mil vezes por segundo, né? Pois é. Um dia a gente ainda, ainda bola um, um, um quadro que se apaga sozinho, viu? Vai falar, apaga meu filho. Na hora apaga, viu? Quem sabe, né Edmundo? Lá no Cubo não no, no se desenvolve um projeto desse, né? Um quadro que se apaga sozinho? Ixi Maria, muito bem. Vamos ler a questão. Olha <laughs> oh, que situação interessante. Ó. Você já deve ter sentido uma dofina... O professor Edmundo, por exemplo, com a fome da moléstia na sétima aula lá, trabalhando igual um condenado. Aí chega Rony na porta, oferece um chocolate para ele. Ele, com aquela fome da moléstia, vai morder o chocolate e mastiga, sem querer, o papel laminado. Na hora que ele mastiga aquilo, ele vai sentir uma gastura, né? uma dozinha chata, né? Pois é, ele só montou uma pilha na boca dele, sem querer, né? Só para entender o quanto o processo é espontâneo. Então a gente monta várias pilhas no nosso dia a dia, sem perceber. Né, por conta da espontaneidade. Claro, eu não estou forçando a barra. Eu tenho duas espécies metálicas, uma delas mais eletropositiva do que a outra. Então, existe uma tendência natural de um deles perder elétrons e do outro receber. E aí o processo de oxirredução vai acontecer naturalmente. Então, é muito simples entender pilha. Agora, claro, eu tenho que tomar cuidado porque se essa diferença de eletropositividade e eletronegatividade for muito acentuada, você vai ter uma ligação iônica, que não tem nada a ver com isso aqui. Na verdade aqui não vai ter ligação química. Eu vou ter eletrodos independentes, separados por uma parede porosa ou ponte salina, e eles vão produzir ou transformar energia química em energia elétrica a partir de uma reação de oxirredução espontânea. Então é muito simples entender isso. Beleza? Se você colocar lá no YouTube pilhas, vai aparecer pilha de batata, pilha de giremum, pilha de melancia, pilha de limão, provando que é possível sim você montar uma pilha a partir, né, de, de estruturas mais diversas, né? Usando metais que possibilitam essa transferência de elétrons a partir da reação de oxirredução. Mas aí, antes da gente falar de pilha, eu preciso fazer um negocinho com vocês aqui, porque às vezes se discute o processo de oxirredução de forma equivocada. Beleza? Então bora aqui. Se tu pegar um elemento no seu estado fundamental, lá na tabelinha periódica, você fala que ele é um elemento neutro. O que, é que significa isso? Que o número de prótons que esse cara tem é exatamente igual ao número de elétrons. Beleza? Ele está em seu estado fundamental. A partir de um certo processo físico ou químico, você pode transformar esse cara tanto em um cátion quanto no seu ânion, que são os íons, respectivamente, positivo e negativo, né? o seu cátion e o seu ânion. Claro que um deles vai ser mais estável. Certo? Mas os dois são possíveis. O que, é que significa quando o cara adquire carga positiva, que é o chamado cátion? Significa dizer, na prática, que nesse caso aqui, o número de prótons é maior do que o número de elétrons. É por isso que a carga final dele é positiva. Beleza, turminha? Da mesma forma que eu posso dizer que o seu ânion, olha que coisa interessante, se liga. Vai apresentar o inverso, né? Nesse caso aqui, o número de elétrons se tornou maior do que o número de prótons. Então, na verdade, o que vai fazer aparecer essa carga positiva ou negativa aqui é exatamente a variação da quantidade de elétrons e prótons. Aí vamos aqui. Como eu sou baiano, eu posso falar nisso com propriedade. Próton, se você não realizar uma reação nuclear, ele não se movimenta. É um baiano de 800 kg na rede, no núcleo. Sai, mundo, Correndo! 800 kg na rede? Jamais, né? Na galáxia, né? Não vai sair. Elétron é o fugitivo do apocalipse, ele corre com força. Inclusive numa velocidade que pode superar a velocidade da luz, né? Dizem a teoria, né? Então, assim, se o cara está adquirindo carga positiva ou negativa, não é por conta dos prótons, é por conta dos elétrons. Então, se ele está no seu estado fundamental neutro e se transforma no seu cátion, se ele adquire carga positiva, o que, que significa isso? É porque ele está perdendo elétrons. Então, toda vez que se perde elétrons, carrega-se positivamente. É por isso que na tabelinha periódica existem os eletropositivos. São elementos que, ao perderem elétrons, carregam-se positivamente. Da mesma forma que você sai de um elemento neutro e produz a partir dele o seu ânion, significa dizer que esse cidadão aqui está recebendo elétrons. E aí você se remete na tabelinha periódica aos eletronegativos. São estruturas que têm a capacidade de absorver, atrair elétrons e ao receber esses elétrons, adquire carga negativa. Beleza? E aí que entra a minha discussão. Essa perda de elétrons ou esse recebimento de elétrons tem nome, né? Essa liberação de elétrons, a gente vai chamar de oxidação. E esse recebimento de elétrons a gente vai chamar de redução. Tem que tomar cuidado, vai, que a galera às vezes fala o seguinte, oxidar significa aumentar nox, reduzir significa diminuir nox. Não, não. O processo não é aumento de nox e nem redução de nox. O processo é perda de elétrons ou recebimento de elétrons. Aí a consequência da perda de elétrons é o aumento de nox. Mas o aumento de nox não é o, fa não é o fato, não é realmente o que está acontecendo no processo. Beleza? Tem que tomar muito cuidado com isso, porque se você compreende isso aqui, você já, já vai compreender as reações de oxirredução. Até porque, ó, se eu tenho uma espécie que sofre oxidação, significa dizer que ela perde elétrons. Por outro lado, eu vou ter outra espécie que sofre redução, então a outra está recebendo elétrons. Bom, se eu estou perdendo elétrons e se outra espécie está recebendo, então está acontecendo o trânsito de elétrons. isso que é a reação de oxirredução. Reação onde se observa o trânsito de elétrons entre os participantes do processo. Se esse trânsito for espontâneo, vai ser uma pilha. Se ele for forçado, vai ser uma eletrólise. E é interessante que se existe oxidação, automaticamente tem que existir a redução, porque são dois processos dependentes e consecutivos. E aí esse cara que sofre oxidação, ele tem nome. Olha quanta coisa interessante. Olha. Ele é chamado de agente redutor. E o cara que sofre redução, ele é chamado de agente oxidante. Muito cuidado com esses nomes. Cai não é nem com força, viu? Agente oxidante. Certo? Bora entender direitinho isso aqui para não vacilar. Porque na, eu acho que na pergunta, uma, uma das perguntas que ele faz tem a ver com isso aqui. Ele faz algumas perguntas ali. Ué, Yuri, mas o cara não sofreu oxidação, por que, que ele é chamado de agente redutor? Porque ele, ao sofrer oxidação, ele vai provocar, promover a redução da outra espécie. Como são processos dependentes e consecutivos, esse é o esquema. Da mesma forma que é o cara, a partir do momento que a espécie, que o átomo, que o elemento, que o íon sofre redução, ele provoca na outra espécie a oxidação. Por isso que ele é chamado de agente oxidante. O Enem tirou a palavra agente. O Enem tirou isso. Tem três anos que ele não usa mais o termo agente. Então trabalha com o termo redutor e trabalha com o termo oxidante, que é a mesma coisa. Beleza? Então isso aqui é o fundamento básico para a gente resolver as questões que envolve pilhas e eletrólos. Eu tinha que fazer esse resumo aqui no que se refere ao processo de oxidação e redução para a gente compreender uma questão dessa que é muito fácil. Vamos lá. Você já deve ter sentido uma fina ao encostar em sua obturação metálica aí, que é uma liga chamada amálgama, né? que tem mercúrio e prata, um, um talher de alumínio, ou mesmo uma embalagem é, que, que contém aí revestimento de alumínio. O que você sente é o resultado de uma corrente elétrica produzida pela pilha formada pelo alumínio e pela obturação. Considere as informações a seguir e marque a opção que apresenta a DDP da pilha, que é a força eletromotriz, né? o cátodo e o ânodo nessa sequência. Então, bora devagarzinho aqui. Então, ó, nossa amiguinha, quarta questão, certo? O que, é que ele nos forneceu de informação? Ele deu duas equações. A interpretação dessas duas equações é muito importante. Al mais 3, 3 mols de elétrons, produzindo aqui o Al sólido, beleza? Aí forneceu um negocinho aqui que eu vou discutir com você, viu? Eu não vou colocar esse delta não, vou colocar só o Ezinho assim, certo? Menos 1.66 volts, beleza? Aí deu aqui o, o mercúrio, Hg mais 2,2, vai receber aqui 2 mols de elétrons, Produzindo 2 HG, certo? Que é o sólido, que é a liga. E deu também aqui o que a gente chama de potencial eletroquímico. Mais 0. Deixa eu apagar só isso aqui, viu, gente? Só essa partezinha aqui, viu? Lembrando que é só aqui o agente redutor, beleza? 0,85 volts. Beleza. Veja bem, para discutir tudo sobre essa pilha, as únicas informações que eu precisaria são os potenciais eletroquímicos. O que, é que representa o potencial eletroquímico? É uma grandeza fisicoquímica química que define a capacidade que o cabo tem de perder ou de receber elétrons. E aí quando se discute potenciais eletroquímicos, temos duas perspectivas. Existem os potenciais de oxidação e existem os potenciais de redução. Cada um significa uma coisa. Quem já definiu aqui, né? Se for o potencial de oxidação, a grandeza física vai medir a capacidade do cara de perder elétrons. Se for um potencial de redução, essa grandeza física vai medir a capacidade que o cara tem de receber elétrons. E aí eu consigo fazer uma conexão a partir desses potenciais com os polos da pilha, que ele está pedindo na questão, quem é o cátodo e quem é o ânodo. Né? Então, bora aqui devagarzinho para fazer a conexão bem interessante. Ó. Quando você discute pilha, temos aí o nosso amigo ânodo e temos aí o nosso amigo cátodo. Bora aqui bem devagarzinho, isso aqui é muito importante. O ânodo, gente, é o polo negativo da pilha. E o cátodo é o polo positivo da pilha. Beleza? Então quando você pega uma bateria de celular, a bateriazinha do controle, lá tem um sinalzinho positivo e um sinalzinho negativo. É isso que significa. O polo negativo, o ânodo, o polo positivo, o cátodo. Quando a gente for discutir ânodo, sempre você vai lembrar do opa. Se liga. E quando for discutir cátodo, você vai lembrar sempre do RRR. Bora ver se dá certo? O que é que significa isso aqui, professor? É sempre no ânodo da pilha que vai acontecer a oxidação. Se liga, meu povo. Está vendo? E lá é o contrário, né? Se no ânodo, que é o polo negativo, acontece a oxidação, no cátodo da pilha, que é o polo positivo, vai acontecer a redução. Está vendo aí? É exatamente no ânodo que vai acontecer a perda de elétrons. Consequentemente, no cátodo vai acontecer o recebimento de elétrons elétrons. Aí sim, a consequência de quem perde elétrons é aumento, se liga, de Nox. E aqui, redução de Nox. E para você lembrar disso aqui tudo, tem uma piadinha no final, né? Que é o famoso crau. Tá aí, ó. Crau. Que define o seguinte, independente se for pilha ou eletrólise, o cátodo sempre vai sofrer redução. E o ânodo sempre vai sofrer oxidação. Isso aqui não muda nunca. Discutiu oxidação, ânodo. Discutiu redução, cátodo. Sempre assim. Então, nesse caso aqui, ele deu os potenciais. Aí vem a pergunta, professor, mas como é que eu vou saber se esses potenciais aqui são de oxidação ou de redução? Você olha para a própria reação química e define isso. O nox do alumínio inicialmente era mais 3. E no final ficou zero. Então está saindo de mais 3 para zero. Se houve redução de inox, é porque ele recebeu elétrons. Então é por isso que esse processo aqui chama-se redução. Olha como é que é fácil. Da mesma forma que o mercúrio também está saindo de mais dois para zero, também sofreu uma redução. Então na verdade ele não precisa informar, que é o caso da questão, que tipo de potencial foi dado, porque você consegue deduzir a partir das equações dadas se ocorreu o processo de redução ou de oxidação. Belezinha? Nesse caso aqui, os dois potenciais são de redução. Aí vamos aqui. Yuri já defini que os dois potenciais são de redução. Como é que eu faço a partir disso para saber quem é o polo positivo da pilha e quem é o polo negativo? Rasgado. Voltemos para o crau. Toda vez que eu falo de redução, eu lembro do cátodo. Aí qual é a regra que eu vou seguir? Essa aqui, ó. Então quer dizer que o maior dos potenciais de redução representará exatamente o danado do cátodo. Pronto. Oi, Yuri, então peraí. Então, se ele tivesse fornecido os dois de oxidação, o maior deles seria o ânodo? É exatamente isso. É só isso, é rasgado isso aqui. Pô. O maior dos potenciais de redução é o cátodo, ou o maior dos de oxidação seria o ânodo. Então, numericamente, eu tenho o primeiro menos 1,66 e o segundo 0,85. Então, esse segundo é maior do que o primeiro. Então, aqui vai ser o cátodo da pilha, e respectivamente aqui vai ser o ânodo. Beleza? Que é o polo negativo. Aí veja bem. Não pode ficar a pilha assim, com duas reações de redução. Uma delas a gente vai ter que inverter. Como é que eu vou saber qual delas eu vou ter que inverter? Se liga aqui para gente montar a pilha bem direitinho. Já revisa tudo de pilhas. Se liga. Se esse cara aqui é o ânodo, então essa reação aqui obrigatoriamente tem que ser de oxidação. É só lembrar do crau. Quando eu falo de ânodo, a reação que envolve é oxidação. Como esse segundo aqui, que é o mercúrio, é o cátodo, obrigatoriamente. Tem que acontecer uma, uma redução. Perceba que essa informação aqui ó, está batendo com essa. Então a segunda equação está correta. Mas essa informação aqui ó, não está batendo com essa. Então eu descobri que eu vou ter que inverter exatamente a primeira equação. Então invertendo para montar a pilha. Né? Então eu vou começar assim agora. Ó. Alumínio zero, que é o sólido, vai produzir o alumínio mais três. Tudo isso para produzir três mols de elétrons. Já inverti, está vendo? A segunda equação está pronta, eu vou só copiar. Hg. Mais 2, 2, mais 2 mols de elétrons, produzindo 2 Hg sólido. Perceba que a gente vai ter um problema aqui sério para resolver. Porque assim, como os processos são dependentes e consecutivos, não pode faltar e nem sobrar elétron. E aqui você vai ter a seguinte situação. Ó. O alumínio diz que só trabalha para perder 3 mols de elétrons. E o mercúrio diz que só trabalha para receber 2. E não pode faltar nem sobrar. O que eu tenho que fazer? Um balanceamento. Então eu pego esse 3 aqui ó, do alumínio, multiplico a equação todinha do mercúrio e pego esse 2 aqui e multiplico a equação todinha do alumínio. Ó. Por quê? Porque quando eu fizer 2 vezes 3, é exatamente igual a 3 vezes 2. No final eu consigo equilibrar a quantidade de elétrons. E aí eu faço ó, 2Al0, produzindo 2Al mais 3, 6 mols de elétrons. Está aí. Ó. Multipliquei todo mundo por 2. E a de baixo por 3. 3Hg mais 2... 2 6 mols de elétrons. Ó, o problema resolvido, ó, quantidade de elétrons iguais, tá vendo? E produzindo aqui 6 HG sólido. Pronto. Agora eu posso montar minha pilha perfeitamente aqui. Ó, 6 mols aqui, 6 mols aqui. Um abraço. E jogo para baixo, né? Aqui são as minhas semi-reações que eu vou definir daqui a pouco e jogo para baixo para definir a partir disso a equação geral da pilha, né? Então, 2 Al 0 mais 3HG2 mais 2, produzindo 2AL mais 3 mais 6 HG sólido. Pronto. Essa equaçãozinha aqui do alumínio, onde ele está saindo de 0 para mais 3, que é uma oxidação, ao crau de novo, que oxida é o ânodo, representa aí o polo negativo da pilha para fechar o raciocínio. E essa aqui a gente vai chamar de semi. Reação anódica, que vai ser a reaçãozinha que vai acontecer lá no polo negativo da pilha. Em compensação, o mercúrio está saindo de 2 para 0, sofreu uma redução, está vendo? De acordo com o Kraut, quem sofre redução é o cátodo, polo positivo da pilha, e essa belezinha aqui vai ser minha semi-reação catódica. E essa bênção aqui é minha famosa equação geral da pilha, certo? Perceba que na questão ele pede para a gente calcular a DDP, que eu vou fazer rapidinho mas pede para definir quem seria o cátodo e quem seria o ânodo. Se liga, o alumínio, que é esse cara aqui, ó, alumínio zero, ele que está sofrendo oxidação, então ele é o cátodo, beleza? Ânodo, desculpe, né? Lembrando o crau, né? O ânodo oxida, beleza? E o mercúrio, que está sofrendo redução, ele é o cátodo. Então o alumínio zero vai ser o ânodo e o Hg mais dois vai ser o cátodo. Então ó, se vocês baterem o olho na letra E ali, já está chegando perto, ó. Tranquilo? O que a gente poderia excluir ali 100%? Letra B e letra C. Por conta de quê? Da DDP. Porque quando ele pede para a gente calcular a força eletromotriz da pilha, presta atenção. Existe um parâmetro, né? na verdade, dois parâmetros na fisicoquímica, que a partir deles você define se a reação é espontânea ou se ela é não espontânea. Um deles é exatamente a DDP, ou a força eletromotriz da pilha. O outro é a lei de Gibbs, lá na parte termoquímica, que em outra oportunidade a gente discute. O que a gente define aqui? Ó, quando se discute esse ΔE, que é a força eletromotriz, ele pode adquirir um valor positivo, ele pode adquirir um valor negativo e pode ser um valor, inclusive, igual a zero. Certo? Se for positivo, pilha. Reação espontânea. Se for negativo, vai ser uma eletrólise. Beleza? Reação não espontânea. E se foi igual a zero é porque não é uma reação de ox redução. Então, se não for uma reação de ox redução, não vai ter variação de, de potenciais. Então, nesse caso aqui, obrigatoriamente a gente vai ter que ter um delta e positivo. Por isso que daria para a gente excluir letra B e letra C. Aí, como é que eu faço na prática o cálculo de delta E? Olha como é que é fácil. Você vai pegar o potencial maior, maior, certo, e subtrair do potencial menor. Sempre assim. Agora tem que tomar cuidado com essa equaçãozinha aqui, porque eu tenho que usar potenciais iguais. Ou os dois de redução, ou os dois de oxidação. Que foi o caso que ele deu aqui. Ô oh, Yuri, mas tu não teve que multiplicar para montar a pilha a primeira equação por 2 e não teve que multiplicar a segunda equação por três? Então os potenciais também multiplicam? Não! Potencial eletroquímico, velho, é uma grandeza física. Não depende da quantidade. É da, depende da natureza do material. Então se você construir uma pilha do tamanho desse teatro aqui, vai fornecer a mesma DDP, só que ela vai funcionar durante 60 anos. Então assim, não existe você aumentar a quantidade de material que a voltagem vai aumentar. Não vai aumentar. A DDP vai ser a mesma. Então o que você fez aqui foi para ajustar quimicamente o processo. Mas físico quimicamente você já poderia pular para cá, para fazer a DDP. Beleza? Então o cara vem para cá. Ó. delta ΔE vai ser igual. O maior deles, 0.85. E aqui está a pior pegadinha que... Lasca muito aluno na física e na química. Jogo de sinal. Você vai perder uma questão por conta desse jogo de sinal. Quando você botar aqui 085 menos, se tu não botar esse parênteses aqui, ó, quando você botar menos 1.66, preste atenção nisso aqui. Se você não colocasse esse parênteses aqui, que vai transformar isso aí numa soma, você ia, ia chegar em outro resultado que não estaria correto. Então tem que tomar cuidado com esse jogo de sinal aqui para tu não perder a questão todinha por conta disso. Aí você, aqui está dizendo para mim que é uma pilha, e aqui você está dizendo que é um eletrólise. Errou a questão toda. Porque ou é pilha ou é eletrólise. Se é pilha, automaticamente tem que ser maior do que zero. Ó. Então, por conta desse jogo de sinal, você vai perder a questão? Claro que não vai perder, né? Evidentemente. Beleza? Quando o cara somar aqui, vai dar 2,51 volts. É muito interessante vocês perceberem que, assim, eu com essa questão aqui, eu consegui resolver qualquer possibilidade de se cobrar pilha no vestibular de vocês. Só tem uma discussão que eu posso acrescentar aqui, que é com relação ao metal de sacrifício. Né? Quando você tem duas placas metálicas, sempre uma delas vai sofrer corrosão e a outra, vai sofrer, a outra vai sofrer deposição. Sempre é assim. Isso que justifica, por exemplo, ah, meu pai tem uma casa de praia e ele fica reclamando que a marizia está comendo tudo. A marisia está comendo o portão, está comendo a fiação. Marisia não é o pec né? Um bichinho que come as coisas, né? Marisia é quimicamente alta concentração de oxigênio e grande quantidade de metais disponíveis. Então, você está lá no oceano, várias algas que realizam fotossíntese, concentração de oxigênio lá dentro, lá em cima, umidade relativa elevada. Então, você tem água disponível, concentração de oxigênio e ataque de metais. É por isso. Mas ele pinta, professor, todo, todo o santo mês lá e o portão está detonando. Claro, porque seu pai não está usando uma tinta propícia. Porque a tinta que seu pai tem que usar, ela tem que ter metal de sacrifício. Ela tem que ter metais dissolvidos, que esses metais devem sofrer corrosão no lugar do metal do portão. Se ele usasse essa tinta, possivelmente, não ia ter problema. Né? Ah, professor, é por isso que o carro de meu avô, que é um Fiat 147-72, é tão velho que a pintura está queimada do sol. O sol não queima a pintura. Queima, professor. Não queima. O sol acelera o processo de corrosão dos metais que existem na pintura do carro. É por isso que a pintura tem data de validade. Depois de 10 anos, 15, depende da marca, você vai ter que pintar novamente. Por quê? Porque naquela tinta tem metais que sofrem corrosão no lugar do metal principal que é a lataria do carro. Você nunca se perguntou, né, um navio, uma estrutura daquele tamanho criada para ficar no mar. Você não vê uma placa de ferrugem no casco Aquele ferro é ninja, né? Na verdade. É porque, na verdade, lá por dentro tem placas de zinco que estão se lascando, sofrendo corrosão para manter a integridade física da placa principal, que é a placa de ferro. E isso é o conceito de metal de sacrifício. Então a gente convive com isso constantemente, e às vezes a gente não, não tem noção do que está acontecendo, né? E achando ainda que a marizia está comendo os troços lá na casa da praia, né? Beleza aí? Então assim. Uma questão bem interessante que dá pra gente revisar tudo com relação à eletroquímica e é um dos conteúdos, só fechando, mais recorrentes do Enem. Então a gente tem que desenrolar a eletroquímica. Tranquilo? Letra E a resposta. Beleza aí? Vamos embora aí. Como é que tá o tempo, lá? acabou, foi. 20 Acabou, É sério mesmo? Meu amigo, bicho. Beleza, então. Então eu vou comentar aí as demais questões. A galera faz um comentário. Posso deixar isso aqui disponível. Né? Rapaz, quando o cara fala, bicho. Esses caras falam demais, não tem é condição, não. Não, mas é porque você sabe que eu, eu tenho. Não eu tenho, casa, é não, eu tenho menino em casa, você é doido? Galera, se liga aí. Não, com certeza a gente vai ter outros momentos no ABRI, inclusive pra gente fazer aula junto, viu? Com certeza. Viu, Caba? Eu botei muita coisa aqui de fisico-química pra tu vir com o seu enchimento e você. Sei não, viu? Eu não sei Ó, nem pra onde vai. <laughs> Ei, a quinta questão a questãozinha de estequiometria, certo? Eu vou dar os temas aí porque o gabarito já foi cuidado, né? A sexta questão aí é uma questão de equilíbrio equilíbrio, só deslocamento, que é bem fácil, não tem cálculo. A sétima questão é a questão de solubilidade, para você, você avaliar aí a relação lá. de solubilidade e temperatura. Beleza? A questão 8, questão de termoquímica, espetacular, bicho. Que discutir aqui porque que o pote de barro tem o poder de gelar a água. Essa daí envolve também termodinâmica. É isso, exatamente. Energia cinética. Exatamente. Tem uma questão nova aqui, que é uma questão de cinética química que, Senhora, que, que vou vir aqui. Eu posso apagar Pode, aqui? Pode, meu amorzinho. Fique à vontade, viu? Eu acho não é. Essa camisa modelo Max é massa, viu, velho? É mesmo. Essa camisa aqui, rapaz. Só quem usa camisa <laughs> dessa além de vocês é Clodovil e companhia alimentar. É, Jorge Lafon e, e Vera Verão. É, mesma coisa, né? A décima questão, a questãozinha de eletrólise, faz por regra de três, dá para desenrolar. E a questão 11, a questãozinha de ligação química. A famosa interação em um dipolo. Galera, o tempo é curto, a gente não pode também pegar o espaço para o Edmundo aí. Grande abraço no coração. Qualquer dúvida entre em contato com o hablis com a Unifacisa que a gente consegue. Se matricula a na, na Facisa. É. Firme e forte. Tem uma bolsa aí. Rapaz, se eu soubesse que você limpava aí com tanta eficiência, eu teria chamado. Mas pra é pra bichão, te ajudar. Aqui é o bichão é mole, né? Mole e tá, bambu, retrátil, tá retrátil, né? Agora ali, ó. ó. Eduardo, né, Eduardo? Eduardo falou aí do, do negócio aí das bolsas. Tem até uma medicina, ele disse. Não, é mesmo uma medicina. Não é Eduardo? Quantas medicinas é medicina? Cinco? Cinco bolsas. <laughs> o cara compromete, né? Toma, meu queridão. Toma aí, ó. O seu pincel. Me deu, Tu viu Valeu aqui? Aí. Tu Fica viu aqui como é bambu? Eu chamei bambu. É, é Retrátil. Tá ligado? Tá meio sofrido. Galera. Mas, gente, isso é onda de Edmundo. Não tem bolsa, não. O simulado. <laughs> o simulado. Ah, o simulado. O simulado. Ele vale com processo seletivo, mas não vale para o curso de medicina, tá certo? As Galera, inscrições um abraço. Vão até sexta-feira e a prova é dia 13. Agora sim, os três melhores alunos é, vão ter a isenção do que queiram fazer o vestibular de medicina. A gente tá dando a inscrição para os três é, que têm um desempenho melhor, entendeu? A inscrição do vestibular. Bolsa. Ressalto aqui que semestre passado. O primeiro lugar da Facisa no vestibular foi do Abelis. E ele ganhou a bolsa. Foi em custo de direito. Foi em custo de direito. Somente. E aí, tudo bem, Alex? Podemos ir? O Edmundo. Senhor. A sede nova do Abelis é onde, hein, meu filho? Me vizinho, falei. o Sierra. Ah, certo. Muito obrigado, viu? Ali tem o atacadão da parte de cá e tem a parte de lá. Porque a parte depois do atacadão, do vizinho Campina Grill, estão fazendo lá uma obra também. Enfrenta a UPA, as pessoas acham que ela não é, de cá. No terreno vizinho, atacador, é uma parte de cá. Aquele terrenozão grandão lá, pronto, tem uma parte que vai ser o Ablis e Perfeito. futuramente a gente continua a construção. Também conhecido como ano que vem. Valeu, minha gente, vamos embora com essa parceria firme e forte com a FACISA, que já é de longas datas. Vamos arrochar o novo. Prometo, são nove horas, no máximo, doze e meia, a gente vai para casa. Então vamos lá, não vou cansar vocês, eu estou mais sofrido do que o sovaco de aleijado, mas a gente vai arrochar o nó aqui na nega velha. Primeira questão, cadê o lado? Aqui, primeira questão, sim, olhar a câmera, depois eu olhei, falei, sim, está certo, essa daqui, Aí, e assim, a marcação aqui, tá, vamos lá, o que foi Alex? Vamos lá, eu não estou com a questão somente, eu estou daquele, o contrário, de, de professora Max, mas vamos. No exame de ultrassom, bem, gente, o que foi que eu fiz aqui? Eu fiz aqui um, uma seleçãozinha de quantas questões? Cinco questões, para a gente ver se a gente consegue aí nesses 30 minutos, 40 minutos. Não vou passar disto. Tá, fazer as questões. Tava. Rony, Rony me pediu 10. Mas já conhecendo essa prática de aulão, que a gente não consegue resolver as 10, principalmente, como o professor Yuri falou, tem toda a questão de cálculo e etc., eu disse, não, vou fazer só cinco questões. Tá bom? Porque assim é... E vamos ser práticos, né? O cara vai dizer, ah, o Enem é daqui a dois meses. Cara, a gente já entrou em dezembro. Estamos em dezembro. Infelizmente, não estamos com a aula presencial. Infelizmente, era para nós estarmos com aula presencial. Mas, a leitura que você faz, professor, é que nesses dias a gente volta. Acho que o ano letivo 2021, a gente deve voltar já com a aula presencial. Vai sair aí essa vacina e vamos ter aprovação e vamos embora, vacinar todo mundo. Mas vamos lá. Primeira questão. Fiz aqui uma seleção de cinco questões e essas questões são temas já batidos que sempre são pedidos na prova do Enem. A prova do Enem tem uma vantagem, pelo menos da de física, posso responder por ela. A prova do Enem ela é uma prova na parte de física. Que os cálculos são extremamente pequenos. Vocês vão perceber isso. Não existe nenhum cálculo na prova do Enem de física que você tenha um cálculo enorme. É sempre pequenininho. Então, se você estiver fazendo um cálculo nível NASA, meu filho, está errado. Pode cuidar de organizar a sua vida e compilar, porque está errado. O que é que a prova exige lá do Enem? Que você saiba bastante a teoria. Então, em média, são 15 questões de física, são 45 de natureza. Em média, tem 15 de biologia, 15 de química e 15 de física. Em média, posso ser que tenha lá 16, 14, por aí. Aí dessas 15, você vai ter umas 9, 10 teóricas, muito teóricas, e umas 6 de cálculo. E, de novo, cálculo simples. Nada cálculo nível NASA, MIT, nada disso. Vamos embora. Ali é bichona, né? No exame de ultrassom, um breve pulso sonoro é emitido por um transdutor constituído por um cristal pisoelétrico. Nesse cristal, um pulso elétrico provoca uma deformação mecânica na sua estrutura que passa a vibrar originando onda sonora de modo análogo a um alto-falante. Em outras palavras, no ultrassom, o ultra é está acima, som que eu posso ouvir. Então, no ultra. Esse, esse câmera vai ficar doidinho. Eu me movendo para lá e para cá. É porque eu tenho um déficit de atenção e hiperatividade. Essas frescuras que esse povo tem tudinho, eu tenho. Eu não consigo ficar quieto no lugar. Então, essa câmera vai ter que se movimentar. Então, deixa eu dizer uma coisa a vocês, crianças. O que é que eu acabo de estar tá dizendo aí? Ultrassom é um som que eu não posso ouvir. Daí o nome Ultra, Ultra, acima. Se for infra, também abaixo. Então eu não posso ouvir. Resumindo, tem um aparelho que vai dar um grito, só que você não pode ouvir. Esse aparelho ele vai percorrer algum esse, esse barulho que você não pode ouvir emitido por esse aparelho, chamado de ultrassom. Ele vai percorrer um certo caminho, vai incidir em algum lugar e vai voltar. E aí tem um equipamento que vai fazer uma leitura, que ele está chamando aí de transdutor. Esse negócio de cristal pis elétrico, essa é só viadagem para complicar a vida do cabo. Mas vamos lá. O pulso de ultrassom enviado através do corpo é parcialmente refletido nas diferentes estruturas do corpo, diferenciando tumores, tecidos anômalos e bolsas contendo fluidos. O pulso é detectado de volta pelo mesmo transdutor. Transdutor é o que traduz, né? Eu vou. Em outras palavras, o equipamento vai dar um grito, ele vai pôr, o grito volta. Isso é um sinal sonoro. O que é que esse sinal sonoro ele vai fazer? O que é que esse transdutor ele vai fazer? Ele vai querer converter o sinal sonoro no sinal luminoso, para que você olhe lá e diga, ei, está vendo aqui? Vamos, por exemplo, descobrir o sexo de um bebê. Ah, Está vendo ali? Ó, é uma menina. Está vendo ali? É um menino. O que é que eu estou fazendo? Eu vou emitir um, um som, esse som vai bater lá, por exemplo, no testículo, vai contornar, uh, vai voltar. Aí vai aparecer lá um cacho. tá lá, pronto, beleza. Ah, se não for. Ah, se não for, vai lá, vai aparecer outra coisa lá, vai dizer uma menina. Às vezes o bebê está revoltado, ele fica de perna cruzada. Aí não quer ver. Né? Já aconteceu também. Inclusive, aconteceu com uma pessoa aí, conhecida minha, que durante toda a ultrassom, a ah, menina, a ah, menina, a ah, menina, aí a mãe comprou enxoval, comprou tudo, quando puxou, era um caba. Aí, enfim, acontece às vezes isso. Por falar em ultrassom, diagnósticos por imagem, para a galera que está assistindo aí, que vai fazer medicina na facisa, uma das áreas de medicina, que é área de futuro, de futuro, é essa, essa área aí. Quando você terminar seu curso, que você for fazer uma residência, procure fazer uma residência nessa área de diagnóstico por imagem. Isso é uma área muito promissora, que é uma área que envolve alta tecnologia. Mas embora. Então o cabo falou, eu falei também um bocado, traduzindo esse texto complicado. Aí ele vai falar agora. Lá, tá, tá, aí, ó, tá vendo aí esse negócio aqui embaixo? Ó, sabendo. Sabendo que a velocidade de propagação das ondas de ultrassom nos tecidos humanos é 1540 metros por segundo e que pode ser detectada uma estrutura de dimensão igual a 1,5 milímetro, daqui a pouco a gente chega lá, determine a frequência do pulso elétrico utilizado na formação de imagem no monitor de vídeo. Vamos para cá, nesse quadro aqui, o bicho é meio, meio mole, vamos para cá, olha para cá, o que é que eu tenho aí? Cadê a bichona? Olha aqui, eu tenho, primeiro, a velocidade. A velocidade, deixa eu dar uma abertura aqui na bichinha. A velocidade, só assim vai é melhorar o negócio aqui. A velocidade da Lapa vale 1.540 metros por segundo. 1.540 metros por segundo, meu filho. Metros por segundo. O cara vai dizer aí que pode ser detectada uma estrutura de dimensão Oh, tem uma distância lá, que a gente chama desse Y invertido, que é o comprimento de onda. Se você quiser também pode chamar de distância. Isso vale quanto, filhote? Vale 1,5 milímetro. E o que, é que ele quer? Ele quer que você determine a frequência. Ou seja, o que é a frequência? Frequência é o número de repetições de alguma coisa. Então, quando o cara diz assim, oh, qual a frequência do menino na minha aula? O cara vai dizer o seguinte: ó, durante um mês você deu 30 aulas e o menino só veio 10. A frequência foi baixa. Ó, durante um mês você deu 30 aulas o menino veio às 30. Pensa não acaba seco por aula. Então, frequência nada mais é do que o número de repetições que alguma coisa vai acontecer. Tá bom? Então, quando o cara está falando de frequência, quantas vezes aquele equipamento da questão, aquele primeiro lá, o exame o quantas vezes o meu equipamento emitiu uma onda? É isso que ele quer saber. Aí ele dá dados. Existe uma equação, gente, olha, é extremamente importante você saber essa equação. É a equação fundamental da ondulatória, é V igual a λF. Pronto, essa equação aqui você tem que saber. Ô professor, o que é V? É a velocidade, é a rapidez, qualquer coisa caminha. O que é λ? É o comprimento de onda. E o que é F? É a frequência, é o número de pulso, né? Quantas vezes... Quantos pulsos o cara mandou em determinado intervalo de tempo? Por que é que eu sempre recomendo ao aluno? Isole a variável que você quer trabalhar. Macho, qual é a variável que você quer trabalhar? O cara pediu frequência. Então, assim, a variável que você quer trabalhar é esta. Frequência. Então, vamos isolar a variável frequência. Então vai ser assim: ó, frequência igual, frequência igual, velocidade. Sobre comprimento de onda. é professor, que massa, viu? Só isso aí? Não, meu filho, ah, não. Tenha calma que tá no não. A gente tem que resolver uma questãozinha aqui, que é uma questão de unidades. Física, o grande problema chama-se unidade, dentre outras coisas, né? Mas, em assim, um grande problema inicial a se resolver a cor de unidade. Você tem aqui um negócio chamado metro e você tem aqui o um negócio chamado milímetro. Então, não dá para você trabalhar metro e milímetro você tem que trabalhar as coisas é assim ou tudo é metro ou tudo é milímetro ou tudo é centímetro não dá para a gente trabalhar com metro e milímetro não dá então professor o que, é que a gente vai fazer vamos converter pensa um pouco assim na etimologia da coisa Ó, milímetro milímetro vai te lembrar o quê mãe milímetro não lembra mil é mil centímetro lembra cem decímetro lembra dez né Bota aí teu quego para funcionar. Vamos pensar um pouco. Milímetro, lembra mil. Você não pode pensar que 1,5 milímetro, você não pode querer multiplicar por mil. 1,5 milímetro é igual a 1,5 vezes mil. 1,5 milímetro é igual a 1.500 metros. Que não pode. Até por uma questão de bom senso. Pensa um pouco. né? 1,5 milímetro não é 1.500 metros. É diferente. Isso é outra coisa. Mas, professor, então como é que a gente vai fazer? Não tem que pensar em mil? Tem. Então você vai fazer assim, ó. ou você divide por mil, ou você vai pegar 1,5, vai multiplicar por 10 a menos 3 metros. Professor, e de onde foi que veio isso aí, hein, mãe? Diga aí. Ah, mas é o seguinte, ó. tá vendo isso aqui? De vermelho não, deve ser horrível, acaba 10 a terceira. Aí, esse 10 a terceira, quando subir, ele sobe negativo, que foi o que eu fiz ali. Ó. Tá bom? O que, é que você vai fazer agora, filhote? Você faz isso aqui, ó. Frequência é igual velocidade, quem revestiu, é, é 1540 metros sobre 1,5 vezes 10 a menos metro por segundo, vezes 10 a menos 3 metros. Lei de Ashibata, Lei de Ashibata, e aí tu termina em casa. A questão é aberta, né? Não é de marcar. Aí você termina em casa. Tá bom? Aí você vai achar a frequência. Você vai achar a frequência dessa questão. Tá certo? Assim, vamos supor que você realmente quer, o professor essa miséria, vamos lá, vamos terminar. Aqui eu tenho ó, 1540. 1540. A gente pode colocar valores aproximados. Embaixo tem 1,5. Aí eu vou multiplicar 10 a terceira. Por quê? Porque não tem 10 a menos 3, quando ele subir, ele sobe mais 3. Lembre que na prova eu não posso usar a calculadora. Eu acho que você sabe que 1540 está muito perto de quem? De 1.500. 1.500 eu consigo dividir por 1,5 rápido. É a mesma coisa dali que a gente fez, a gente já tinha comentado. Então, isso aqui vai dar aproximadamente quem? Se eu pensar, ó, isso dividido, pode pegar seu calculador e fazer a conta aí. Isso dividido por isso dá aproximadamente mil. Não dá exatamente mil, viu? Vai dar menos. Mas eu posso aproximar resultados da prova. Então eu tenho aqui, ó, isso aqui vai dar aproximadamente mil, que é 10 a terceira, vezes 10 a terceira que vai dar 10 a sexta. 10 a sexta o que é, para fim? hertz, o Hz ou segunda menos 1. Um. É tudo a mesma média. Ó, oh, hertz, segunda menos 1 um, e RPS. RPS. É tudo a mesma coisa. Tudo a mesma coisa. É tudo unidade de frequência, hertz, segunda menos 1 um, e repetição por segundo, tá bom? Pronto, de novo, o que é que tem que saber dessa questão? Rapaz, tu tem que saber primeiro tirar os dados, né? Saber o que é velocidade, saber o que é comprimento de onda. Primeiro tem que saber isso. Depois, fazer uma boa leitura, né? Fazer uma boa leitura. Não ficar ouvindo né? é, aquelas músicas daquelas bandeiras lá do El -tian. Tem, Primeiro tem que saber ter uma boa interpretação. Primeira coisa é essa. Depois, saber a equação fundamental de ondulatória. Bicho, isso aqui cai na prova, tem que saber. Não é democracia, tem que saber. Não é opcional, tem que saber, vai ter que saber. Vai lamber a formiga. Pronto, V igual a lambda F. Tem que saber essa equação aí, tá bom? Depois, saber fazer essas conversões de unidades, que são as benditas competências e habilidades. Tem que desenrolar esse negócio, tá bom? Então, beleza, vamos embora ao chunó Vou apagar com isso aqui que eu gosto de papel. É, meninos, o pessoal aí dos bastidores. Ninguém pergunta nada aí, não, nesse negócio aí. Não? Mas é aberto o chat para perguntar. Minha gente, se vocês quiserem, tiver dormindo. Pode perguntar alguma coisa aí, viu? Que tem umas 30 10 mil pessoas aqui. É como se eu um sou amigão. Está tudo doido para interagir com vocês. Hã? Eu sei. Não tem não, gente. É o contrário. Os caras estão dizendo aqui que não tem isso tudo, não, por causa da Covid. Tem, deixa eu ver. Tem os dois. Tem a, tem a operadora da câmera, tem o outro ali que está olhando no WhatsApp, tem o outro que está olhando na rede social e tem um rapaz de camisa vermelha ali, é comunista. Mas vamos lá. Vai, vai, Lapão. Tem alguma, tem alguma pergunta aí? É? Entendeu? Minha gente, faça uma pergunta aí, pelo amor de Deus. Alexandro, tudo bem? Aí os cabos ficam. Por isso que os vou... Olha. Me chamou, nunca mais vou me chamar. Parece que eu estou vendo, quando eu terminei esse aulão. Rapaz, se derrubar o, o um do ele derrubar é dele é lá no inferno das quengas. Próxima questão. Bora, Eu vou tomar um ali, que eu estou tô, tô com sede da gota serena. Eduardo, da próxima vez, eu estou a arroz. Ó, oh, Rony, não chama aquele professor de física, não, né, que ele é doido. O povo já me conhece. Eu sou assim mesmo. Eu falo mesmo, quando eu morrer, vão vou falar de mim. Ah, questão 2. Questão 2. Cadê o comunista? Questão 2. Dois, dois comunistas. Vamos lá. <laughs> Considere que, de forma simplificada. Para onde eu olho agora? Pesto meia? é? Não, é para aquela dali. Considere que, de forma simplificada, a resolução máxima de um microscópio óptico é igual ao comprimento de onda de luz incidente. No objeto a ser observado. Observando a célula representada na figura abaixo e sabendo que o intervalo de frequências, do espectro... O cabo às vezes pergunta, às vezes a gente está dando umas aulas aqui, está viajando uma maconha na gota serena, só o professor que está entendendo, o aluno não está entendendo menos nenhuma de casa. Aí o cabo fica querendo saber o que é espectro, é o um nome. É, que nome é esse? É, um, é o que, professor? Espectro é a faixa. É até onde eu consegui chegar. Por exemplo, já que eu estou falando aí de onda, né, ele vai falar aí de ondas, existem vários tipos de ondas eletromagnéticas. Tem aqui os operadores de vídeo, ó, tem, tem um MOI, ó. Tem onda de TV, tem ondas de rádio, não confunda onda de rádio com onda AM, com onda sonora. Onda de rádio é onda AM, FM. Então, ó, onda de rádio, onda de TV, infravermelho, se você botar tá sua mão, bota aí sua patinha dentro aí da sua roupa. Está vendo não está quente se você está todo enrolado bota aí não está quente pronto você está emitindo uma onda eletromagnética calor o teu celular tem uma onda chegando nele e por aí vai na sua televisão tem duas ondas chegando nela tem uma onda que vai se converter em luz e você vai ver a imagem tem outra onda que vai se converter em som e você vai ouvir. Então, São duas ondas chegando simultaneamente. Por isso que às vezes dá um delay, dá um atraso, e é igual aquela novela mexicana: o cabo fica falando, aí a mulher para de falar e a voz continua. Ou o contrário, a, ela fica, a, a voz para e ela fica abrindo a boca. São ondas. Aí, nenhuma onda dessa a gente vê. Você não vê uma onda de celular, você não vê o calor que sai do seu corpo. Você não vê onda de TV, você não vê onda MFM. Agora, depois que você sai do calor infravermelho, você vai para a luz visível, uma faixa que você consegue enxergar. São sete cores: vermelho, laranja, amarelo, verde, azul, anil e violeta. O olho humano meu e o seu, ele só consegue enxergar três cores. O bendito RGB. Ah, professor, meu vejo amarelo, certo? Beleza, tudo bem. É uma mistura de alguém aí. Agora você só consegue ver três cores. R, G, B. Tá bom? Por exemplo, estou com a miséria de um data show aqui me encandeando. Aquela luz ali daquele data show que está jogando para aqui, ali na verdade só tem três cores. Bota vendo branco, eu tô vendo branco aqui, ó. Certo, você está vendo branco, porque é a mistura de três cores. RGB. Vai dar o branco. professor se for vermelho e verde, vai dar Eu não quero saber, não me interessa, ninguém vai te perguntar isso. Agora, existia um doidinho do Zorro um dia, no século XVII, no ano de 1666, aos 24 anos de idade, chamado Isaac Newton, que Isaac Newton disse que não, que a luz branca ela era a composição de sete cores distintas, que é a luz do sol. A luz do sol, a branca lá que vem do sol, ela é a composição de sete cores Aquele, aquela capa daquele disco, de Dark Side of Moon, de Pink Floyd, essa é clássica, né? Vem ter um prisma, aí vem um raio branco e sai em sete cores. Vermelho, laranja, azul, até o violeta. Pronto, você tem duas possibilidades e você ter luz branca. A primeira possibilidade, se você pegar, aí as professoras de arte piram quando eu digo isso. Se você pegar as três cores primárias, RGB, ou se você pegar as sete cores da luz branca proveniente do sol. Existia uma briga na época, lá na Academia Real, lá da Inglaterra, entre dois caras que vocês já ouviram falar. Um cara chamado Isaac Newton e outro cara chamado Robert Hooke. Hooke, o cara lá da cortiça. Hooke era o presidente da academia e Hooke jurava de pé junto que a luz branca era a composição de só três cores. E Newton disse que não, que a luz branca é a composição de sete cores. Mas, independente, os dois estavam certos, cada um dentro do seu ponto de vista. Viu? Logo, a gente não vai entrar em detalhes aqui, não. Essas cores, essas ondas eletromagnéticas que vão do vermelho até o violeta, essas sete cores, são as únicas cores que nós, seres humanos, conseguimos ver. A gente não consegue ver o que vai além do violeta, chamado ultravioleta, e nem a gente consegue ver o que vai além do vermelho para baixo, chamado. Infravermelho. A gente não consegue ver. Então, assim. E faz o que, professor? Não faz nada. Acredita que vê. Existem umas. Que existem, né? Existe uma categoria de cobras chamada peçonhenta. Venenosa, né? Peçonha é veneno. Que essas cobras, elas têm pequenos buracos na cabeça dela. Buraco pequeno chama-se fossa. Fossa é buraco. Agora, se o buraco for muito pequeno, é fosseta. Foceta. foceta que consegue enxergar a luz, porque calor é luz. Só que não é luz que eu consigo ver. Foseta L'Oreal. L'Oréal você deve lembrar do shampoo L'Oréal Paris e é, é porque é um shampoo que promete dar um brilho aos seus cabelos, como Paris, que é a cidade luz. Pronto, tem tudo a ver. Se você entendeu o que, é que você está lendo, você vai longe, vai, vai, vai para a NASA trabalhar lá. Então Foceta, L'Oréal. O que é que essa cobra, então? Isso é o quê, pessoal? Ela consegue detectar o calor. Então as cobras saem para caçar, dão uma lapada, uma dosagem de veneno grande na vítima, aí o veneno é neurotóxico e meio mundo de coisa. Aí você já viu que cobra não corre, né? Ela anda devagarzinho lá. Aí ela vai dar a cacetada e inocula o veneno, o veneno vai lá, começa a paralisar as partes inferiores do corpo do cara, e depois ela vai lá e come. Além de fazer outras coisas que a gente não vai fazer essa discussão aqui, especificamente nesse momento, não é a hora. Eu só estou te dizendo que existe um trilhão, um de ondas eletromagnéticas. Destas, a gente só consegue ver as ondas que vão do vermelho ao violeta. O ser humano, o ser humano, tá bom? Beleza, vamos embora, rocha Observando a célula representada na figura abaixo, cadê a bichona? Tá aí, depois eu falo dela. Observando a célula... Deixa eu olhar. Não, tá muito longe, mano. Observando a célula representada na figura abaixo e sabendo que o intervalo de frequência do espectro de luz está compreendido entre 4 vezes 10 a 14 Hz e 7,5 vezes 10 a 14 Hz, a menor estrutura celular, você pode até grifar isso se você quiser, a menor estrutura celular que se poderia observar nesse microscópio é. Cara, a menor estrutura celular que o cara está pedindo. É o menor comprimento de onda. Vamos para a equação lá. Equação, cadê tu, o tubo? Aqui, oi. Equação, equação fundamental. v igual a lambda f. Pronto. Esta é a equação fundamental. Filhote, eu quero lambda. Lambda é igual a v sobre f. Aí vamos pensar assim: ondas eletromagnéticas. Todas as ondas eletromagnéticas, elas têm uma coisa em comum. O que, é que essas ondas eletromagnéticas têm em comum? Todas têm o que a gente chama de mesma velocidade de propagação. Todas as ondas eletromagnéticas no vácuo, no vácuo, elas têm a mesma velocidade de propagação. Quanto é, professor? 3 vezes 10 a oitava metros por segundo. 300 milhões de metros por segundo. Porém, cada uma é diferente da outra. São iguais na diferença. Vamos tentar aqui essa, como se fosse uma títese, né? iguais na diferença. Elas são iguais em quê, professor? Todas têm a mesma velocidade de propagação. Porém todas são diferentes porque elas têm comprimentos de ondas diferentes e frequências diferentes. Isso aqui, macho velho, isso aqui é constante, constante para todo mundo. Isso aqui é constante para todo mundo. Aí eu vou parafrasear o professor Yuri que me antecedeu. Você tem que tomar cuidado é com a matemática. Se a velocidade é a mesma para todo mundo, eu tenho que pensar que comprimento de onda e frequência são grandezas que variam de forma inversamente proporcionais. E professor, como é isso aí? Vou ler agora. Inversamente proporcional, olha para a sua mão. Dedinhos. Grandezas diretamente proporcionais. O que é isso? Se uma cresce, a outra cresce. Certo? Se uma diminui, a outra diminui. Isso é diretamente proporcional. Função do primeiro grau. São funções que variam de forma diretamente proporcionais. Se eu aumentar um valor, o outro aumenta. Se eu diminuir um valor, o outro diminui. Pronto. Agora, o que é inversamente proporcional, professor? De dedinhos de, de invertidos. Se uma grandeza aumentar, obviamente, a outra tem que diminuir. E vice-versa. Se uma grandeza diminuir, a outra tem que aumentar. Deixa eu dar um exemplo. Lembra que na questão anterior eu falei de frequência e. Foi? O que é a frequência, número de repetições? Mas tem um outro conceito, chamado de período. que é período? É T. O que é T? Tempo de uma repetição. Imagino que eu vou dar uma volta aqui no campus da Facisa, da Unifacisa. Vou dar uma volta aqui no campus da Facisa. Hoje eu estou meio fora de forma, vou gastar meia hora para dar uma volta. Arrudeando aqui. Pronto, meia hora, 30 minutos. Uma volta e 30 minutos. Amanhã eu já melhorei, aí vou vir mais animado. Ao invés de dar uma volta em 30 minutos, eu vou dar uma volta em 10. O que foi que aconteceu com o tempo de uma volta? O tempo de uma volta diminuiu. Hoje, 30, amanhã 10. E quantas voltas eu vou dar amanhã em 30 minutos? 3. Hoje eu dei uma volta de 30 minutos em 30 minutos. Amanhã eu vou dar três voltas, porque cada volta vai ser 10. Eu vou dar três voltas no tempo de 30 minutos. Vamos supor que. Amanhã, amanhã 4? Quinta. Quinta, eu vou dar agora a volta em 5 minutos. Em 30 minutos, eu vou dar quanto? 6. Veja que, o que é está que acontecendo. Eu estou dando uma volta num tempo menor e o número de voltas está aumentando. Veja só. Eu diminuo o tempo de uma volta, mas o número de voltas aumenta. Grandezas inversamente proporcionais. Eu quero que você perceba que comprimento de onda e frequência são grandezas que variam de forma inversamente proporcionais. Professor, o que é isso aí? É assim, se o comprimento de onda for pequeno, a frequência da onda vai ser grande. Se o comprimento de onda for pequeno, a frequência da onda vai ser grande. Assim, como, vamos pensar o contrário? Vamos lá. Se a frequência da onda for grande, o comprimento de onda vai ser pequeno. Aí, esse tipo de onda aqui é perigoso. Porque onda que é gerada por dispositivos de alta frequência são ondas. Espera é, aí, rapaz, eu não tinha falado isso aqui já. Pessoal contrário, Bizeno. Pequena frequência, grande comprimento de onda. Por que foi que eu falei a mesma média? De novo, alta frequência, pequeno comprimento de onda. Pequena frequência, alto comprimento de onda. Esse tipo de onda aqui, especificamente, ela é muito perigoso. Porque é o que a gente chama de ondas curtas. As ondas, as ondas curtas são ondas muito penetrantes. Então, são ondas. Por exemplo, você pega um raio X. O que é o raio X? O raio X, primeiro, não é uma onda que eu vejo. O raio X, ele está acima da onda violeta, da ultravioleta e raio X. Quem descobriu o raio X? Um doido lá chamado Reutinger. Matou a esposa de tanto tirar raio X da cabeça dela. A bicha morreu de câncer na cabeça. Quando o Reutinger descobriu que o raio X fazia mal, deixou restrito à época, a área de medicina. Que até hoje nós usamos. O cara quer fazer um diagnóstico para saber se o cara está com, sei lá, um moço fraturado. Não sei se ser é fratura exposta. Então chega lá, vai, vai para o raio-X. Não se usa apenas raio-x na medicina. Hoje se estuda, por exemplo, na engenharia, engenharia civil, fazer uma análise de uma estrutura de concreto, recém-concretada, para saber se tem alguma bolha de ar dentro. Aí o cara passa o raio-X. E aí verifica como é que está ali, está tudo uniformezinho. Existe um caso clássico de incompetência de várias coisas que existe aqui no Brasil. Um caso clássico de uma mulher que foi morta chamada Elisa Samúdio. Eu sou revoltado com isso. Elisa Samúdio, que foi, né, pelo menos é o que se sabe, foi morta lá pelo então goleiro do time lá, tal. Rapaz, quando, aí suspeitaram que foi um cabo que, que concretar essa mulher na casa do cara. Os investigadores chegaram lá, meteram a marretada, destruíram a casa do homem. Bicho, precisava disso. Não. Era só passar o raio-x na casa dele todinho, Shhh. com determinada frequência, para determinado raio-x. O cara passaria o raio-x na casa todinha, quando chegasse em algum local que tivesse uma densidade diferenciada, o dizia: quebra aqui, para ver se a mulher estava ali. Mas não, quebraram a casa, fizeram da casa do homem um queijo suíço. Enfim, perderam e está certo, era é para fazer assim mesmo. Estou discutindo isso, não. Estou discutindo que é perderam muita energia, muito tempo ali, podendo usar uma outra tecnologia. E existe isso. E existe essa tecnologia. Então, assim, quando eu penso em ondas de alta frequência, eu penso em ondas de pequeno comprimento de onda. Onda de pequeno, de pequeno comprimento de onda é onda perigosa. Raio-X é uma onda curta, mas que só atravessa tecido mole, por exemplo. Se tiver um raio-X aqui batendo em cima de mim nesse momento, o que, é que ele vai acontecer? Ele vai me atravessar, mas não atravessa o meu tecido duro, não atravessa o osso. Sabe por que você está me vendo? Porque essa luz que está aqui em cima de mim, a bendita luz visível, ela não é pequena o suficiente para me atravessar. Aí tu sabe o que, é que ela faz? Ela incide em mim, reflete e vai para aí para você. Por quê, professor? Porque ela tem grande comprimento de onda. E por que ela tem grande comprimento de onda? Porque ela tem pequena frequência. É assim: aí existem radiação gama, raios cósmicos. Você usa a radiação gama, gama para tratar processo cancerígeno. É tanto que o cara fica de longe e, e pf, vai para radioterapia. Aí queima tudo. Qual é o grande problema de você meter, emitir uma radiação dessa? É porque você não mata apenas células ruins. Você mata a célula boa. Por isso que o cara que está sob radioterapia, ele não pode ficar recebendo muita visita, ele fica com a imunidade baixa. Porque os linfócitos T, os glóbulos brancos do cara, a, a, as células de defesa do corpo do cara, essa, essa galera aí está sendo morta. E aí não tem muito o que fazer, esperar o corpo renovar isso aí. Também é outra discussão que a gente pode fazer um pouquinho, mas num outro momento. Mas eu não posso ficar exposto à radiação de grande frequência e pequeno comprimento de onda, senão eu vou me lascar. Por quê, professor? Porque grande frequência tem muita energia, eu vou acabar sendo morto, eu vou, eu vou morrer. Esta é a grande verdade. Tá bom? Aí a questão, ela vai pedir o quê? Você grifou um negócio aí? Desmaria, isso para falar. De uma questão, professor? É, isso Você grifou um negócio que eu disse: a menor estrutura possível. Cara, se ele quer, Eduardo, a menor estrutura possível, ele quer a que tem menor comprimento de onda. E a que tem menor comprimento de onda é a que tem maior frequência. E quem é que tem maior frequência aí? 7,5 vezes 10 a 14. Aí você vai ter, ó, lambda igual 3 vezes 10 a oitava sobre 7,5 vezes 10 a 14. Pronto, aí se você quiser, você faz aí e descobre qual é a figurinha. Faça essa conta aí e você descobre, tá certo? Aí do outro lado eu tenho mitocôndria. Para que, é que serve mitocôndria? Eu sou professor de física, não tenho nada a ver com com área de biologia ou de saúde. Para que serve a mitocôndria? A mitocôndria é produção de energia. Retículo endoplasmático. Retículo endoplasmático tem dois, tem o liso e o rugoso. É transporte, né? Se for o liso, se for o rugoso, tem ribossomos aderidos. Por que, que serve ribossomo? Produção de proteína. E aí tem cloroplasto, uma célula animal. Então, aí cada um tem o seu, tem o seu, tem o seu comprimento de onda. Você faz e termina para gente ganhar tempo. Vou fazer só mais uma, viu, Eduardo? Só mais uma. Ah, joga, joga, joga. Tem lá? Tinha lá? A conta? Mas, rapaz, eu perdi tempo. Eu não estou acreditando, não. Ah, eu fui primeira. A primeira. Não, bota, bota a 3, A3. Era, era. Eu botei menos, mas obviamente. A3. A3. Essa é ótima. Essa é ótima. Essa aí não tem nem conta, graças a Deus, né? o rato estão me xingando aí, me chamando de filho de quem, querendo que eu vá para casa. A gente vai agora. A gente vai agora. Fica aqui, meu filho. Pronto. CTB. O professor quer CTB. Código de trânsito brasileiro, cavalo. O Código de Trânsito Brasileiro, Lei número 9.503, 23 de setembro de 97, institui que, artigo 65, é obrigatório o uso do cinto de segurança para condutores e passageiros em todas as vias do território nacional, salvo em situações regulamentadas pelo contrato. O uso do cinto de segurança, obrigatório por lei, remete-nos a uma das explicações da lei da Inés que corresponde à primeira lei de Newton. A lei da inércia é a lei do equilíbrio, é a lei do deixa como está. Deixa todo corpo ele vai querer ficar lá quietinho. Há duas possibilidades de um corpo: primeiro, se ele estiver em repouso, ele vai por inércia permanecer em repouso. Se ele estiver andando em linha reta, ele vai querer por inércia continuar andando em linha reta. Aí tem um aí, pronto, aí. Tem um adeno, vírgula. Desde que a força resultante que atua em um corpo seja nula. Professor, mas o que é força? Todo mundo já ouviu falar dessa equação aqui um dia na vida. Todo mundo. Força resultante igual a N vezes A. Todo mundo sabe, tem até frase para deu isso. Mas o que é, professor? Força é algo que produz aceleração. Certo, mas o que é aceleração? A aceleração é alguém que mexe com a velocidade. Então se o cara está parado... Ou se o cara está andando em linha reta com velocidade constante, ninguém está mexendo com a velocidade dele. Ele é, a velocidade é a mesma para sempre, forever. Por isso que a lei diz assim: se o copo está em repouso ou se o copo está em MRU, ele está de acordo com a primeira lei. Eu nunca vi isso, não. Viu, não, miséria? Pode falar o seguinte: quando você entrar no carro, a primeira coisa que você faz é botar o cinto de segurança. Tô! Então, cinto de segurança. Botou o cinto de segurança, acabou. Para que serve o de segurança, professor? É para evitar um acidente? Não, não vai evitar acidente. Mas caso haja o um acidente, vai evitar lesões mais graves em motoristas e passageiros. Vocês devem ter acompanhado, ou pelo menos acompanhei, uma fatalidade que aconteceu ontem aqui perto da gente, ali, próximo a, a Natal, no Rio Grande do Norte. Todo mundo aqui acompanhou um pai que foi chamado por uma ocorrência na BR. E quando chegou lá, que o cabo viu era a filha, morta. E quando ele viu de longe, ele disse assim: ah, foi um acidente na berra da Polícia Rodoviária Federal, e o cara é policial militar. Aí ele disse, mas eu vou assim mesmo lá dar uma assistência, ajudar, a organizar. Quando ele chegou lá, ele viu o capacete. E disse, o capacete é da minha filha. Quando ele foi lá, que ele viu, era a filha. esse vídeo está aí na internet, infelizmente. E foi ele mesmo que filmou. E como foi esse acidente, professor? Qual é o problema? Foi um acidente de moto. É a filha e o namorado, a filha e o marido, não sei. A filha e o seu companheiro vinham de moto na BR tranquilamente. De repente, um carro atravessou a BR sem sinalizar, uma caminhonete, dessas caminhonetas antigas que é ferro puro. Atravessou. Quando atravessou, bateu de lado. A moto ficou. Mas o que aconteceu com os passageiros da moto? Foram arremessados para frente. Lei da inércia. Mortos instantânea. Entraram, na verdade, no carro. Este é o grande problema que nós temos com moto. Carro, a gente ainda tem várias proteções. Uma delas, o cinto de segurança, que impede que o cara seja arremessado para frente, caso ele pare bruscamente. No caso de moto, não. Freou bruscamente, colidiu em alguém, com alguém bruscamente, a moto para. Mas o passageiro, ele realmente vai ser passageiro, ele vai embora. Deus só, Jesus, sabe onde é que ele vai parar. Isso é um problema causado por quem? Por esta bendita lei da física chamada lei de Newton, a primeira lei da inércia. quando quer ver, quer ver uma aplicação no dia a dia da gente? Você vai ao banheiro, você vai ao banheiro, chega ao banheiro, lava as mãos. Aí de repente você olha, não tem o um secador, não tem papel higiênico para limpar a mão, você não quer limpar na sua calça, o que que acaba faz? Eduardo, faz assim. Esse movimento que o cara faz de balançar as mãos é o uso da lei da inércia. Porque você movimenta a sua mão, a água que está nela, quando você para bruscamente a sua mão, a água continua em movimento. Isso é a lei da inércia. Quantas vezes a gente não vê, por exemplo, os caminhões com aquelas cargas enormes e bem amarradas? Por que, é que uma carga de um caminhão precisa ser muito bem amarrada quando você vai fazer o transporte dela? Por causa da lei da inércia. Porque se o um motorista daquele precisar pisar no freio bruscamente, a carga vai andar. Se acelerar, a carga vai ficar. Se fizer uma curva rapidamente, a carga pode tombar, Por quê? por causa da lei da inércia. Então, a lei da inércia não é uma história da carochinha. A lei da inércia ela existe de verdade no nosso dia a dia, pronto. E ela está aí para quê? Porque o uso do de segurança para evitar lesões mais graves em motoristas e passageiros no caso de acidente. Ainda temos muito acidente de moto além de vários problemas chamado irresponsabilidade você tem um outro problema que moto não tem airbag moto não tem cinto de segurança então bateu bum cabo vai embora é a mesma coisa do cabo estar lá galopando a cavalo de repente o cavalo empanca você já deve ter visto visto vídeo assim o cavalo do nada para Aí meu filho só resta lá pro cabo que está em cima do cavalo se segurar no pescoço dele e aguentar a queda. Pof. Porque é isso? A bendita lei. Tem um montão de aplicação a física. A gente, a física ela faz parte do nosso dia a dia. A física não é alguém que está ali bem distante, não. A física ela faz parte do dia a dia da gente. Se você, agora você não vai sair feio de pomba um pombalesa, né? Ah, física, física, tudo é física. Não, mas se você começar a observar as coisas do dia a dia da gente. Quando você consegue explicar, você vai sair muito melhor na prova do seu Enem e nas soluções do seu dia a dia. Tá certo? Valeu! Um abraço, Facisa! Vocês estão de parabéns por esse projeto maravilhoso, que ajuda certamente muitas pessoas aí. E, se precisar, nós do Ablis, juntamente com a Facisa, daremos todo o apoio a vocês em breve tanto no vestibular Facisa quanto no vestibular Enem em janeiro. A galera está dizendo na linha de mundo o quê? É o quê? Um minuto? Por quê? A gente ah, ainda vai... Gente, até meia-noite. <laughs> então, minha gente, é, obrigado a todos vocês que ficaram com a gente aí nesses dias de, de aulões, mas tem muito mais coisas vindo por aí, né? Eles estão dando só um minuto porque a gente tem outras programações ao longo desse mês de dezembro e a gente vai... Né, acompanhe a gente nas nossas redes que a gente tem muita coisa massa para estar tá junto com os parceiros tanto com o Ablis, como com o Nave com a Prova médica com as escolas parceiras que estão se juntando além da Fundação Pedro Américo que é, é do Dica Joenem que a gente vai estar tá trazendo também uma atração aqui para vocês aqui no teatro com todos esses nossos professores que estão aí no programa então Obrigado a todos, tenham uma boa noite e acompanhe a gente nas redes sociais para saber mais novidades aqui da Unifacisa. Valeu! Acreditamos que podemos mudar o mundo se tivermos o poder da educação e da ciência. Um ecossistema que existe para transformar e ser o melhor em todos os formatos. Quando surgem novas perguntas, juntos encontraremos novas respostas. Processo Seletivo Unifacisa 2021. Seja você a resposta para o mundo. Agora também semipresencial.